Bom dia, Renko. Estás bem? Bom, epá, objetivo hoje. Vou só mostrar num instantinho, está bem? Eu não sei se chegamos aqui ou não. Não estou absolutamente obcecado por chegar hoje aqui. Quero chegar a isto até ao final da semana, até sexta-feira, está bem? No fundo, mostrar-vos o que é que eu tenho. Agora vou só começar por mostrar. Portanto, eu já acabei por implementar antes disso, deixem-me só tirar os devices. Posso começar assim. Vou começar por mostrar isto. O que é isto que eu tenho aqui na consola? É um emulador Firebase, está bem? Isto é conveniente para testar. Portanto, eu tenho uma conta Google, criei um projeto no Firebase, online, claro, no GCP, Google Cloud Platform, mas também instalei localmente um emulador para viabilizar testes sem ter que ter uma conta de testes, especificamente para testes, está bem? Tenho aqui um emulador, vou pôr o emulador a correr. Depois mostro links para estas coisas, não se preocupem, e falo um bocadinho sobre Firebase e o que é que isto envolve. É relativamente simples de usar, de instalar, de fazer este setup. É muito simples, a documentação é boa, está bem? Portanto, e cá estamos, já tenho um emulador. Agora, se eu quiser ver a UI, o que é que está a acontecer no meu ambiente emulado, eu mostro aqui, e o meu ambiente emulado tem isto, ok? Este é o ambiente emulado. Se eu fizer assim, deixa-me só fazer o seguinte, que é, eu não quero ver a UI de todo o emulador, eu quero ver a UI da componente de Firestore do emulador. Algumas palavras que eu estou para aqui a usar, é possível que alguns de vocês não conheçam ainda, não se preocupem, eu já falo um bocadinho sobre isso, está bem? Pronto, está aqui essa UI, deixa-me só fechar, está para aqui janelas que nunca mais acabam. Isto eu trouxe o setup como deixei ontem à noite, que eu estive a trabalhar à noite, então foi o que eu tinha no computador, cansei, estou cansado, vou dormir, deixei, é o que está, estava a trabalhar nisto que eu vou mostrar. Emulador, a UI do emulador, o que é Firestore? Firestore é uma document database, é uma base de dados, hospedada na cloud, cujo modelo de dados é suportado, mostra documentos, portanto fornece documentos. O que é um documento? São coisas que eu ponho lá dentro. Okay? É o que eu quiser. Normalmente o documento é um conjunto de pares, chave, valor, em que o valor é o payload que eu pretender. Tá bem? Portanto, no fundo, é olhar para um documento como um objeto que contém properties e essas properties têm valores. Tá bem? Isso é o que é um documento. O Firestore admite também a existência de coleções de documentos. Okay? Quer dizer que eu posso organizar os meus documentos em coleções. Isto é só para dar uma ideia do que é que está para aqui. Há uma característica interessante, que é eu posso registar, subscrever interesse em alterações a um dado snapshot, ou um dado documento, ou uma dada coleção. Eu posso subscrever e posso, com isto quer dizer o quê? Quer dizer que eu posso ficar à escuta de ser notificado de alterações no elemento em causa, está bem? Quem usou MongoDB em TDS é mais o mesmo, está bem? Quem não usou MongoDB em TDS e nunca usou nenhuma DocumentDB não vai ter grande dor a entrar aqui. Isto se estiver a fazer a opção B, não é? É a opção B, pronto. Esta é relativamente mais simples de fazer. Porquê? Porque a artilharia necessária para experimentar é muito menor, percebem, do que o outro com o Wi-Fi Direct. Com o Wi-Fi Direct eu tenho que ter os devices físicos, como eu vos disse. Por isso é que eu optei por vou fazer primeiro usando Firebase e Firestore, está bem? Firebase já agora é o todo, envolve vários elementos, vários tipos de bases de dados, e no caso eu estou interessado em Firestore. Muito bem, portanto, na verdade, vários serviços de cloud computing. Ora bem, então, isto é o emulador, está a bombar. Se a gente for aqui, vê e vemos que o emulador não tem lá nada, está bem? Vou mostrar agora onde é que está o IDE. Isto. Vou mostrar-vos agora, mas antes tenho que fazer aqui o seguinte. Tenho que dizer emulator tools, emulator, lança numa janela à parte, porque como vou lançar dois, fica difícil, vou lançar este e vou lançar este. Fica difícil de gerir aqui o espaço, está bem? Sem estar assim à parte. Portanto, queria dois devices, haja disco, queria devices, não é? Mas pronto, mas tem esta conveniência que eu posso pôr isto a funcionar. O que é que eu vou fazer? Antes vou fazer aqui um grande uninstall disto, para mostrar a full experience.
Vou fazer assim. Qual é que é este? E qual é que é este? Este, não sei qual é que é qual. Não faz mal. Não sei qual é que é qual. Para se ver, qual é que é o nome? Boa, obrigado. Vou seguir a dica. Isso é aqui nos settings, não é? É uma boa dica, vou atrás. São display wallpaper and style, não é? É aqui. E agora posso usar o quê? Não diga nada disso. Uso um diferente. Num e no outro não, não é? Ah, bem. É uma boa ideia também. Diz. Estava lá, epá, eu não uso Android, meu. Eu só programo Android. Ah, é aqui, exatamente. Boa. Já agora vemos se isto fica bem. Não, ah, pois não, pois não. É que sim, não se vê nada. Dark Theme, tens razão. E mudo wallpaper para quê? Change image, é assim, é? E ponho este com Living Universe. Pronto. Um fica o Living Universe. Olha, pode ser aqui a. Gosto deste. Olha, keep stopping, pixel. O emulador está aqui a ter dores. Bom, vamos, vou ignorar. E agora não? Home screen. Está feito. Não está a correr tão bem como eu gostaria. Não faz mal. Não é importante. A gente já vai perceber de outras formas, está bem? Já fiz a install do bicho, não já? Acho que já. Deste lado e vou fazer o mesmo deste lado. No fundo é só para mostrar a experiência total desde o início. Lembrem-se que eu também podia fazer apagar os dados da aplicação, como sugeriram no outro dia, mas vai assim. Vou mandar correr nos diversos devices. Está a fazer o deploy. Ah, isto mudou. Há aqui uma coisa diferente. Foi? Oh, caramba. Dá. Epá, acho que isto vai dar para ver, mas já se vê. Já se vê. O que eu pretendo aqui também é mostrar a funcionalidade envolvida, que é a entrada no lobby. Está bem? Portanto, o que eu tenho aqui implementado usando Firestore é o lobby do jogo. A malta entra no lobby. E quando entra no lobby, vê os outros jogadores. Está bem? É suposto, quando saio do lobby, deixar de estar visível para os outros jogadores. É essa a ideia. Portanto, eu aqui, se eu fizer play, eu vou começando aqui com isto e vou pôr player 1 ready. Parece o filme. Ready player 1. Então, não precisaste de instalar neste. Porquê? Sou que sou nabo. Vamos correr Select Multiple Devices. Ah, sou eu que sou nabo. Corre nos dois, agora é que é. O da direita já está feito, não é preciso fazer mais nada. Corre melhor, não é? Funciona melhor se fizer play. Se fizer deploy. Aqui, se eu fizer. Ok. Ah, está com Dark Team, é porque carreguei outra vez, exatamente. Vamos ver como é que fica com Dark Team já agora. Não está totalmente horrível. Dá. Mais ou menos. Aqui é player 2. Bring it. Já está feito. Aqui vou fazer play. O meu computador está um bocadinho aflito, como já devem ter percebido. Estas coisas estão a demorar um bocadinho. Há muita coisa a acontecer neste computador, coitadinho. Está o emulador de Firestore. Está dois emuladores disto. Estou a fazer streaming. Valha-nos Deus. Estou a monitorar a stream. Ah, pá.
Há uma instância de Android Studio. Há bicho aqui. Há bicho. Vamos fazer assim. O que é que aconteceu? Não apagou. Não apagou porquê? Deixa-me pensar. Aqui estou eu. Ah, o player 1 é o da direita, não é? Portanto, houve. Eu parei os emuladores à bruta, não foi? O que é que foi? Aconteceu aqui qualquer coisa. Aconteceu aqui qualquer coisa. Vamos aqui à vista do emulador tentar resolver isso. Pois, ficaram aqui. Bom, vamos apagar e depois tento perceber. Tanto quanto sei. Reparem. Apaguei Collection, deve ter sido isso. Tanto quanto eu sei, o código já contempla a possibilidade do utilizador sair do lobby, do ecrã do lobby, e consequentemente ser removido da estrutura de dados que o armazena, não é? Mas se eu terminar à bruta, se o processo terminar à bruta enquanto estou dentro do lobby, eu não tenho forma de o retirar, o que significa que, nestas circunstâncias, eu tenho que ter um procedimento de cleanup no servidor que contemple eventuais crashes no momento em que o utilizador estava no lobby e não teve, o código do cliente não teve a oportunidade de fazer cleanup. Portanto, aqui vou fazer play, vou entrar, portanto, cá está. Vêem-se mutuamente, se este sair, o outro deixa de o ver, ok? Se ele voltar a entrar, volta a ser visto e vêem-se mutuamente. Está bem? Era só isto que eu vos queria mostrar. Era isto. Como é que é? Como é que é, Missa? Estás bem? Era só este o objetivo. Portanto, para lá chegarmos, vamos voltar ao que tínhamos no vosso projeto, no projeto desta turma. Vamos olhar outra vez para o que estávamos a fazer, que eu já não lembro o que é que já falei aqui e o que é que não falei. Sei que falei de flows, porque o vosso colega me estava a dizer: epá, preciso de ver aquilo outra vez porque não percebi bem. Não é? Achava que sim, mas não. Portanto, vamos lá. Portanto, isto é o que eu quero fazer até ao final da semana, usando, a propósito, uma abordagem, reativa no lobby. Está bem? Depois já mostro o desenho. Posso já caracterizar a abstração adiante, já se vê. Está bem? Bom, antes disso, o que é que eu vou fazer? Vou fechar esta maltesaria toda, vou fechar estes emuladores todos, vai-te embora. Vai-te embora. Vou voltar a dizer que quero o emulador DOC, porque é conveniente quando só tenho uma instância do emulador. E para já, a gente não vai fazer nada disto. E vou fazer Ctrl-C disto, porque não preciso disto para já. Tá bem? E retiro a carga à minha máquina. Olha o tempo do stopping, valha-nos Deus. Xipá, meu filho. Bom, vou fechar isto também. Já foi disconnected, está tudo bem, está stopping. Está bem, está a encaminhar-se. Sim, senhor. Portanto, então vamos lá ao nosso projeto. Recent Projects, Tic-Tac-Toe 52D. E ver o que é que andávamos a fazer e tentar perceber o que aqui está. Portanto, então onde é que nós chegámos? Oi, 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 oi. Parti assim lá uma garrafa que a minha filha me deu. Triste. Garrafinha d'água. Bom, porque ela viu-me com garrafas de plástico e pensou: ai, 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 o planeta. E bem, não é? Mas pronto, eu uso sempre, muitas vezes, a mesma. Depois lavo e tudo. Divaguei. Vamos lá. Antes disso, vamos aqui ao Android Studio, emulador, emulator, tools, emulator. Vou pô-lo docked de novo. Ok. Vou correr e vamos ver o que é que temos para aqui. Eu acho que temos. Pode ser neste. Eu acho que temos isto. Com um lobby emulado, se bem me lembro. Vamos ver. Ora bem, então o que é que a gente tem? Temos o Dark Team. Não está totalmente horrível, pois não? Não se vê bem. Pois. Então agora já posso mudar. Ah, estava a fazer coisas, mas eu vou mudar aqui. Para não se ver bem. Projetado, fica uma porcaria. Wallpaper and style.
Ok, bem, o tempo que isto, que aquilo demora. Lá vai. Isto. Pronto, agora sim. E tínhamos isto, não é? E agora, periodicamente, vai havendo uma nova lista de elementos, isto é faked e observado. Vamos lá olhar então para o código que a gente tem para aqui. Quando saímos isto para, eu acho que até pus logging para ver o que é que estava a acontecer, mas já vamos ver se é o caso. Aqui é a vista compacta, está muito bom, block starts. Ok, isto tem para aqui logging que nunca mais acaba, valha-nos Deus. Sim, senhor. Então vamos olhar para o código que temos para aqui. Ora, era uma vez o nosso lobby pool style, não é? Ah, não, só temos o pool style ainda. Ah, já fiz no lobby. Chama-se lobby pool style, não é? Pois, já percebi. Ok, então vamos começar por aí, vamos consolidar isso. O que é que nós temos então? Temos um contrato, uma abstração lobby, que é composta por uma property que produz um flow. Na verdade, o que é que a gente também quer fazer? Queremos poder entrar no lobby e sair do lobby, certo? Portanto, provavelmente o que nós vamos começar a ter é um contrato público desta natureza. Enter lobby, enter, certo? Em que quando entro digo quem sou, é interessante eu dizer quem eu sou, player, e aqui vou pôr um user info, para já vamos constatar que isto é insuficiente, e agora quando entro o que é que eu estou também a afirmar? Estou a afirmar que estou interessado em observar o conteúdo do lobby, está bem? Posso ter a oportunidade de fazer isso aqui assim, está bem? Posso fazer isso aqui. Portanto, quando entro, o valor de retorno da consequência de entrar no lobby é receber de volta o flow, que é a observação contínua do conteúdo do lobby, está bem? Isto por oposição a esta abordagem aqui, ok? Esta abordagem aqui pode ser implementada aqui dentro. Já lá vamos. Aqui um ganda tudo. Estou a aproveitar a fazer convergir isto para o contrato público que estou a usar por fim, está bem? Já agora, outra coisa, se eu entro também tenho que sair. Não é? Deve sair. Porquê? Porque isto promove o cleanup necessário. Está bem? Já agora, eu estou aqui a dizer tudo, mas isto é uma interface. Portanto, é uma abstração. Estava distraído. Estava a pensar na morte da bezerra. Para suportar o modelo de pool também, é interessante poder observar. Tenho uma suspending function que o que faz é getPlayers, que devolve os players que estão no lobby. Está bem? Que é uma lista of user info. Sucede que é interessante. Portanto, uma list of user info. Dá para entender até aqui o que é que eu tenho? Tenho uma interface pool, com pool style, estilo de quem quiser que tire, que venha cá pedir, e tenho uma interface do tipo observable, reativa, que é do tipo push, que é o mesmo que dizer quem chama o enter e que se agarrou a este flow fica receptivo à chegada de elementos àquele flow. E o que é que são os elementos do flow? São listas. Portanto, o flow é o quê? É uma abstração, naturalmente, que representa uma sequência de dados. A sequência de dados aqui são listas. Cada elemento dessa sequência são listas de user info. O que é que o user info tem? Tem um nick e um motto, está bem? O mote, não é? Portanto, o lema, se quiserem, da pessoa, opcionalmente. Isto não chega para identificar um utilizador. Eu arranjei mais um elemento para poder implementar que identifica o jogador, que é gerado automaticamente fruto da entrada no lobby. Ou seja, quando um utilizador entra no lobby, é gerado automaticamente o identificador e esse identificador serve para o distinguir de outros, está bem? E é esse que é usado para identificar o jogador. Do ponto de vista da infraestrutura, não do ponto de vista da utilização. Os outros utilizadores não veem este identificador, está bem? Portanto, para isso, o que é que eu tive que fazer? Viva Alci, estás bem? O que é que eu tive que fazer? Tive que criar aqui mais um tipo de dados, elementar, que eu vou já copiar, eu aproveito e vou caminhar nesse sentido, está bem? Um tipo de dados que é o game info. O player info, desculpem. Eu tenho isso aqui no lobby. Ok, está aqui. Player info, vou copiar, está bem? É pouco, mas fica já aqui. Pronto, player info. Que é, na verdade, um user info mais um ID. Um ID é um valor gerado aleatoriamente com uma dimensão assinalável e, por ter uma dimensão assinalável, o espaço
é vasto e, portanto, a probabilidade de colisão é muito reduzida. Está bem? Pronto, tenho um player info. E com isto o que estou a dizer o quê? Estou a dizer que. Ah, mas eu pus isto, não aqui, mas no lobby. Vou levar isto para o lobby, desculpem lá, porque isto é exclusivo do lobby. Não é interessante para mais ninguém. E porque não é interessante para mais ninguém, eu vou pô-lo aqui no lobby. Pumba. E agora, em vez de ter listas of player user infos, tenho listas of player infos. Está bem? Outra coisa que vamos mudar é. Esta era a interface pool style. Estão a ver? A interface pool style, na verdade, o que eu estou a fazer é. Tenho ambas no mesmo contrato. Apago, não me interessa. Implementa, e agora sim vou implementar o fake implement members. Os dois. Okay? E já lá vamos. Portanto, o que eu estou aqui a fazer é só um pequeno remake, refazer um bocadinho o que tínhamos feito na última aula e serve até para relembrar. A seguir, o que é que eu tenho? Vou implementar este getPlayers. O getPlayers é uma suspending function e é suposto fazer um getCurrent list of players. Portanto, isto não é um list of, é um list destes, player info. Está feito. E o mesmo para aqui. Portanto, o que é que isto fazia? Lembram-se? Simulava a geração de uma lista que é os elementos. Ok, já percebi. É isto. E agora com um player info que lá dentro tem um user. Ok. E vou reduzir isto para ficar curto. Nick. Isto já vimos que vai mudando. Moto. Bem? E pronto, isto é a gerar, simular a observação da sala num dado momento. Sem. Disto? Esta é a versão. Esta é a versão modelo pool. Ok? Modelo pool. É verdade que ser flow implica ser lazy. Está bem? Aqui não é nem eager nem lazy. Porquê? Porque isto que aqui está é uma observação da sala. E esta lista também vai existir no flow. Ou seja, num dado momento, isto produz a lista dos elementos que estão na sala. E o flow vai ter também, num dado instante, a lista dos elementos naquela sala. E, portanto, nessa perspectiva, são a mesma coisa, percebes? Pronto, isto é a versão modelo pool, em que eu peço e sai. Está bem? Esta é a versão push, em que eu digo entro e fico à escuta no flow de chegada de novos elementos. E indico o código que eu quero que seja executado em reação à chegada de um novo elemento ao flow. Está bem? Via um operador terminal, que já vamos olhar outra vez com mais calma. Está bem? A seguir, antes o que é que eu tinha? Eu tinha feito isso aqui, neste contexto. Vou puxar, ou seja, numa property. Vou levar para aqui, return disto. Está bem? Isto tem para aqui logs que nunca mais acaba, vou tirá-los e depois já vamos olhar com calma outra vez para isto, para perceber, para compreendermos. Portanto, o que é que eu fiz? Até agora, o que eu fiz foi consolidação no sentido de caminhar para uma interface, que é a interface que vamos usar adiante. Essa interface reúne dois elementos. Um, que é modelo pull, que é quem está interessado pede. Um, modelo push, quem está interessado subscreve, registra-se como interessado e agora recebe, a seguir, está bem? Sempre que for escrito. Portanto, tenho aqui o getPlayers que gera, simula aquilo. E tenho aqui um enter, que o que faz é constrói um flow e retorna esse flow. E esse flow é construído com o código que está dentro disto. Este flow termina quando? Nunca. Ok? Este flow não termina. O que é que isto quer dizer? Termina quando for cancelado. Ou seja, quando é que o flow, usando este flow build, quando é que o flow que eu crio usando este flow builder termina? Bom, ou porque o bloco terminou, percebem? E este bloco não termina, porque está while true, certo? Ou porque foi cancelado, está bem? Caso contrário, não termina. Porque quem está à escuta se foi embora e, portanto, isto é cold, no sentido que se não há alguém a consumir, não há produção. Ok? Vamos ver isto a funcionar com mais calma. Está bem? Portanto, eu vou pôr aqui
Vou só fazer um rename disto, Ctrl-Alt-O. Vou fazer rename disto do ficheiro para não se chamar Lobby Pool Style, porque é um nome antigo. Lobby, vou-lhe só chamar Lobby. E agora vamos ver para montante como é que isto está feito, não é? Então, tenho o Lobby Activity e o Lobby Screen View Model. Este agora, naturalmente, está-se a queixar, Lobby Pool Style, porque ele recebe um lobby. Está muito bem. Tudo isto tem User Infos. Vou ter que trocar para Player Infos, como é natural. Vou pôr Player Info. Ok, vou pôr Player Info. Sim, senhor. Agora, aqui, vamos ver. Tenho aqui User Infos, pois claro que não pode ser. E vou aproveitar para mostrar. O que é que o Lobby Screen View Model tem? Tem um Enter Lobby e tem um Leave Lobby. O Enter o que é que faz? Verifica se está... Faço este teste. Lembram-se da necessidade de ter este teste? É saber se já está alguém... Se eu já entrei ou não. O mesmo utilizador não pode entrar duas vezes no lobby. Portanto, se ainda não está... E como é que eu sei? Como é que o View Model mantém essa informação? Portanto, no fundo, estou só a prevenir-me, estou a precaver-me para o mau uso a montante, não é? Alguém lá, a montante usa mal esta peça e chama duas vezes o Enter Lobby, a seguidas, não é? Este aqui o que faz é, se porventura já estou no lobby, então não faz nada. Podia ter um fail fast, ou seja, lançava uma exceção, mas não me pareceu que aqui fosse fundamental fazer, percebem? É PDM, Miguel Oliveira. OSI, é PDM. Programação de dispositivos móveis. Portanto, a seguir, o que é que eu tenho? Tenho isto, que é, lanço uma corretina no âmbito do View Model Scope. Parece-me que isto aqui já não há dúvidas aqui, pois não? Boa. A corretina faz isto. O que é que essa corretina faz? Vai fazer? Vai registar-se como interessada em reagir à chegada de elementos ao flow. Como? Faço, lembra, o resultado do Enter, portanto, eu tenho que fazer Enter, não é? Portanto, eu agora alterei a API, a interface pública do lobby. Vou ter que fazer Enter, quero entrar. Então vou entrar. Faço assim, lobby val players, players flow. E agora vou fazer lobby.enter. E agora preciso passar um player info, que sou eu. Isto sugere que eu vou ter que fazer alguma alteração para poder receber também a informação de quem é que sou eu, não é? Então vamos a isso. Vou passar aqui como parâmetro o user info repo. Ok? E agora vou ao user info repo. Ponto. Dá cá o user info. Na verdade, eu quero criar um player com isto. Val local player igual a player info. Portanto, dei assim um salto rápido, mas acho que é pacífico. O que é que há? Found User Info. Portanto, o que é que eu tenho que fazer aqui? Tenho que fazer o seguinte, que é, se porventura alguém chegou aqui, foi possível chegar aqui sem ter a informação do utilizador local, isto é um erro, não é? Então vou fazer Require, não é Require, Check, acho eu, Check Not Null, o local player. Portanto, local player info é igual a isto. Check not null disto. Está bem? Estão a perceber o que é que eu estou a fazer? Estou a verificar se o que lá está é nulo. Se for nulo, isto é um erro, isto lança uma exceção, portanto, isto termina imediatamente. Se não for nulo, está-se bem, podemos usar isto para passar ao player info que vou dar no enter do flow. Está bem? Deixem-me tirar aqui esta coisa que está para perturbar a vista, o logging. Tirar isto, isto e isto e isto. E depois já ponho bem. E agora local player. Está bem? Portanto, local user info. Assim. E agora local user info. Uma coisa destas. Lobby enter. O que é que se passa? Deixem-me cá perceber. Player info. Required. E usar info, porque o lobby enter. Ah, pessoal, me esqueci aqui. Está bem, está certo. Está certo. Muito bem.
Agora, lobby enter, está porreiro. Portanto, o que é que eu fiz? Isto puxar para trás. O que é que eu fiz? Fiz. Fui buscar a informação do utilizador local para passar ao lobby quando entro. Olha, sou eu que estou a entrar, não é? E para isso, para que ele passe a existir na lista de elementos de jogadores no lobby. De seguida lanço uma corrutina. Que o que é que faz? Entra no lobby e fica à escuta no flow que daí resulta. Está bem? Que é o que eu vou fazer. Certo? Está assim um bocadinho agressivo aquele código ou percebe-se? Está aqui uma luz que é fixe, solinho, mas vocês não conseguem ver, não é? O mal. É, mais ou menos. Vou fazer assim. Ver se não acerto na cabeça da Inês. Epá, faz-me esse favor, sim. Se calhar é mais isso, é. Ok? Ok. Está melhor? Pipocas. Isto agora é que era pipocas, hein? É uma piada antiga, não é? Já nem... Estou, Costa. Estou. Portanto, o que é que eu tenho ali? Para entrar no lobby é preciso que eu não tenha entrado. Tranquilo. E agora, verifico se está tudo certo, ou seja, se a minha expectativa está certa. Ou seja, já há informação acerca do utilizador local. Portanto, o utilizador já foi lá e preencheu os dados. Caso contrário, não deveria ser possível chegar aqui. Este código não poderia executar, certo? Portanto, tudo o resto que está para trás garantiu. De seguida, o que é que eu faço? Digo, entro no lobby. E ao entrar, o resultado de entrar é um flow que há de ser atualizado, há de receber elementos sempre que houver uma nova informação do lobby. Eu pego nisso e coloco neste flow, aqui, neste players, estão a ver? Quem é consumido por quem? Que é consumido por quem está à montante, em particular a Activity. Portanto, isto que aqui está, se lembram-se, é a conversão entre a realidade dos flows e a realidade dos mutable state offs, está bem? Portanto, eu transformo este flow publicando o último elemento deste flow neste, que só tem um elemento, que é o mais recente, está bem? Esse elemento é passível de ser recolhido na forma de um mutable state, que quando houver lá uma nova escrita, produz o trigger da recomposição que está a montante, está bem? Vamos olhar para cima, o que é que aconteceu acima? E vamos tirar isto daqui. Portanto, eu tenho enter e leave. Ah, este é o modelo pool. Este modelo pool é aborrecido, não é? É aquele que a gente já viu tantas vezes. Vou apagar. Portanto, este é o nosso view model. Muito simples, mas do caraças. E agora vamos usar para cima. Property could be private. Pois could be private. Pois could be. Mas não me vou preocupar com isso. E este também, na verdade. Este também. Vou pôr ambas. Private. Pronto, está muito bom. Se não pus antes, foi por esquecimento. Até aqui, tudo bem. Vamos ver a Activity. A Activity, o que é que tem? Tem aqui um momento em que tem um ViewModel init, lobby screen ViewModel, que o que precisa de fazer é receber uma outra dependência, app. Application has dependencies, app.lobby, aqui lobby screen view model, e agora como segundo parâmetro app.userInfoRepo. Está bem? Muito simples, mas do caraças. Continua. Depois, este view models, lobby screen view model, não precisa de cá nada disto. Ah, aquilo que eu queria fazer era aqui. Está feito, apagar. E agora chegamos aqui e temos, viram? Portanto, o ViewModel, que inicia o lobby screen, que é iniciado com as duas dependências de que necessita, e agora aqui. Então, o lobby screen state recebe como parâmetro de user infos, não é? Pois, eu vi logo. Temos que alterar o lobby screen state para fazer aqui o quê? Um player info. Um player info. E o player info, em vez do user info, desencadeia aqui alterações, mais para baixo, onde é que estás, filho? Type mismatch, está aqui, it.info, e agora aqui, lobby screen of players, ok, players build list add user info, nada disto, vou fazer
player info, assim, ok, pronto, muito simples, mas do que era essas. Está feito. O build está a passar, estou voltando aqui para trás, para a Lobby Activity. O que é que nós temos? Temos esta peça que aqui está, estão a ver? Este collector state, que o que é que faz? Converte aquele flow, que foi publicado no ViewModel, para um mutable state, portanto isto é o operador terminal, que é o momento em que de facto se consuma a recolha do elemento do flow, e agora pego nisso, observo, e ao observar, é um mutable state, quando houver uma alteração, aquele mutable state é invalidado, promove uma recomposição e diaba certo. Okay? Vamos ver isto a bombar. E já vais ter a oportunidade de fazer as perguntas. O que é que eu acrescentei a isto? Acrescentei a isto estes dois elementos aqui, este onStart e este onStop. No fundo, o que eu fiz foi observar o lifecycle e dizer, quando fizer add observer, enter lobby, quando sai. Mas este ViewModel está mal, está podre, não é? Ah, não, está certo. Enter no lobby no ViewModel, enter lobby no ViewModel, que é este, que o que faz é isto. Ok, está nice. Bora lá ver isto a funcionar. Vamos lá ver isto a funcionar. Também está a fazer enter. Isso não faz sentido, caramba. Não é nada disso que a gente quer. Também faz enter. Fazem os dois enter. Ah, pois faz. É só para ver se a malta estava a ver, bem. Não. Ah, calma. Tic-tac-toe application, tem um lobby, tem sim senhor, tem um lobby, tem sim senhor, isto chama-se lobby, tira-se isto, ok, tira-se isto, e tu disseste que, ah, pois tem um, quer é um livro, então, assim, bora ver. É o jogo do galo, havemos de fazer o jogo do galo, ainda não jogamos hoje, mas quase. Bora lá ver se isto faz o que a gente quer. E o que é que a gente quer? Entrar e agora estar aqui a ver aquilo periodicamente a ser. Então vamos tentar perceber a mecânica que está aqui envolvida. Que é, presumo, seja a pergunta que me tenhas feito no início, que é. Vamos lá olhar para isto e tentar perceber o que é que está aqui a acontecer, não é? Pronto, então bora lá. O que é que eu vou fazer? Vou pôr breakpoints e vamos ver o que é que está a acontecer por que ordem. Está bem? Acho que isso ajuda. Estão a ver? Isto vai sendo continuamente atualizado. Portanto, o que eu fiz foi o quê? A única coisa, não há aqui nenhum loop em lado nenhum, a não ser onde? Na geração, na produção. Portanto, o ciclo de produção é que está a promover, está a empurrar toda esta reação. Está bem? Dei o nome reativo. Portanto, a iniciativa parte dos dados, da fonte de dados, o resto reage às alterações. Está bem? É fixe, parece-me que é um modelo interessante. Então vamos ver. Vamos pôr breakpoints. Está bem? Primeiro breakpoint que eu vou colocar é aqui, no collector state. Depois vou pôr outro breakpoint que é no enter do lobby e vou pôr outro no enter do lobby screen view model. Não sei porque é que ele não estava cá. Está bem? Muito simples, mas do caraças. Portanto, primeira coisa que eu vou fazer é isto. Bora. Debug. E vamos pondo mais uns breakpoints pelo caminho para tentar perceber o que está aqui a acontecer. Portanto, o modelo resultante é um modelo em que os dados têm origem na fonte de dados e são empurrados para quem estiver interessado. Está bem? Ou seja, quem está interessado registou, subscreveu interesse. E agora, quando os dados são alterados, é notificada essa alteração e reage como pretender. Vamos lá. Oi? Sim. Onde é que isto está, não é? É este collect, é o operador terminal. É o collect. O collect é state, por um lado, e o collect por outro. No flow que tem origem na fonte de dados, é o collect, que o ViewModel faz. Já vamos ver, está bem? Já vamos ver isso. Portanto, primeira coisa, estamos aqui. Vou entrar no lobby. Ok? Estou a entrar no lobby e não parei aqui, não é? Onde é que está? Onde é que está lobby activity? Portanto,
eu pus aqui uma coisa destas, está certo. Porquê? Porque vi o modelo iniciado assim que eu tento aceder-lhe, assim que eu tento aceder-lhe é aqui. Portanto, a primeira coisa é aquela. Depois, faço Enter. Ora, faço Enter. Como faço Enter? Ah, pois claro que sim. Porquê? Porque eu devia ter posto aqui um breakpoint. Não é? Pois é. Era aqui que eu queria pôr o breakpoint, no Enter Lobby. On Start, e portanto, quando o On Start correu, ele pimba. Porquê que ele não correu isto? Não é? Porquê que não parou aqui? Conseguem perceber? Porque ainda não foi feita aquela composição, aquilo ainda não aconteceu, não é? Portanto, ainda não parou ali. É, ok? Vou falar desta linha de código, não a seguir. Vamos prosseguir. Estamos no Enter Lobby. Até aqui, nada de espetacular. Agora, vamos constatar que não é nulo, não é? E, portanto, o próximo passo é, vou lançar uma corretina, esta corretina. Vou pôr aqui um breakpoint, aqui dentro, está bem? Vou lançar a corretina. E parou aqui. Portanto, neste momento, já agora, onde é que eu tenho mais, onde é que eu já tenho mais, o lobby está aqui. É muito pouca, muito pouca área de ecrã para fazer este tipo de coisas, mas pronto, mas a gente vai se safar. Reparem, isto não foi chamado. Enter, Lobby Screen, Lobby Activity, deixem-me ver, espera lá, vou parar isto e vou olhar com mais área de ecrã, porque senão morro agarrado a isto. Isto é muito pouco, muito... Mais área de código, percebem? Estar a olhar para o código pelo buraco da fechadura não é nada fixe. Portanto, eu tenho a Lobby Activity que faz isto muito bem, que faz Enter no lobby. O View Model está certo, não está? Está. Ok, está. Depois, eu tinha outro View Model aqui e já enfiei barretes com isso. Estar a olhar para o View Model errado. A seguir, o que é que eu tenho? View Model Enter Lobby. No Enter Lobby, ok, lanço a cortina. E é neste momento que eu faço Lobby Enter. Muito bem. Faço Lobby Enter. Vamos lá aqui. O Lobby Enter produz este flow. Mas... Ok. Acho que sim. Acho que sim. Acho que está. Tal, tal, tal. While true. Muito bem. Vou pôr aqui um breakpoint aqui e outro aqui. Na emissão. E o leave ainda não faz nada de jeito. Porque isto vai crashar. Portanto, vou só fazer assim. Está bem? O fake lobby não faz nada. Ainda. Está bem. Bora lá, acho que sim. Agora com menos área de ecrã. Então, estamos aqui. Portanto, on start, vamos entrar no lobby. Siga a banda. Agora, entrar no lobby... E às páginas tantas, vou manifestar interesse em recolher o flow. É aqui que eu faço o lobby enter. Isto está muita coisa a acontecer na mesma linha. Já percebi porque é que isto não é fácil de ver. Vou fazer em dois momentos, está bem? Para ajudar a ler. Lobby val lobby flow é igual a lobby enter. Está bem? É aqui que eu faço a subscrição. E é agora, no segundo momento, no lobbyflow.collect, que se faz a subscrição. Está bem? Aqui. É este collect que é o operador terminal que especifica nesta lambda como reagir à chegada de novos elementos ao flow. E como é que eu reajo à chegada de novos elementos ao flow? Assim. Portanto, a subscrição é isto. Aquilo que eu estou a usar no meu discurso como subscrição é isto. E no outro lado é o operador terminal. Portanto, quando eu aplico o operador terminal ao flow, a consequência é eu dizer que estou interessado em reagir à chegada de elementos ao flow. Como é que eu reajo? Com este. Neste caso, eu estou a fazer collect e dizer eu quero reagir a cada um dos elementos que chegam ao flow desta forma. Está bem? Portanto, este bloco é executado tantas vezes quanto o número de elementos que chegam ao flow. E do outro lado do flow, este bloco é executado uma vez. Ok? Quando? No momento do flow, da recolha. Ou seja, quando, no caso do collect. Porque pode existir outros operadores terminais que têm um efeito idêntico, está bem? Vamos ver agora a dinâmica. Bora lá. Debug.
tal. Separei aquilo em duas linhas porque fica mais fácil de compreender. Pelo menos de seguir agora em debug, não é? Depois da pessoa perceber aquilo, sai naturalmente tudo na mesma linha. Não tem problema. Portanto, estão a ver? Estamos aqui. Vai retornar o flow. Reparem, onde é que isto aconteceu? Onde é que estivemos antes? Estivemos antes aqui. Caramba, pá, tão pouca área. Antes estivemos aqui. Está bem? Nesta chamada ao enter. Aqui. Ainda não chegámos aqui. Está bem? Estivemos aqui. Seguida, bora. Portanto, entrei e agora cai aqui no collect. Ainda não foi produzido nenhum elemento. Olhem. Então tenho aqui um breakpoint dentro. Não correu aqui, nem sequer parou aqui dentro. Só a única coisa que aconteceu foi produzido o flow. O flow é passivo. Nada acontece até que eu recolha. Está bem? Portanto, eu apenas especifiquei como é que ele será construído caso alguém faça collect. Certo? E agora, vamos ao outro lado, ao lobby activity, desculpem, aqui. Só faz collect uma vez. Repara, esta corrutina, que é uma boa pergunta, portanto, eu quando faço collect, eu estou a dizer, isto é uma suspending function. Isto retorna quando o flow terminar. Este collect não retorna imediatamente. Vou pôr aqui um breakpoint. Está bem? Portanto, esta corrutina não termina, esta corrutina lançada aqui, só termina quando o collect retornar. E quando é que o collect retorna? Quando o flow terminar. Está bem? O flow termina quando? Quando aqui, nunca. Quando for cancelado. Quando for embora. Quando desistir de estar aqui. Ok? Ou seja, quando esta corrutina termina, à bruta, sendo cancelada. Neste caso, isto termina quando? Quando esta corrutina é terminada. Esta corrutina. Quando é que esta corrutina é terminada? Isso é bem. Outra forma desta corrutina terminar. Já vimos que o collect não retorna. Quando o viewmodel scope é cancelado. E quando é que o viewmodel scope é cancelado? Quando o viewmodel termina. Ok? Percebem? Portanto, quando houver um erro, isto termina quando a corrutina terminar. E a corrutina termina uma de duas formas. Ou o bloco terminou, e já o que eu estou a dizer é que se o flow não termina, o bloco não termina. Ok? Está de eterno nisto. Ou por via de cancelamento. Ou erro, quando alguma coisa corre mal. E aqui, como é que o cancelamento ocorre? Via viewmodel scope. E é por isso que eu não tenho que lidar com isso explicitamente. Eu não tenho que terminar o flow de forma explícita. Porquê? O flow termina, porque é cold, termina naturalmente, porque não está ninguém a recolher. Ok? Já não há ninguém em collect. Porquê que não... E isso, como assim? Vamos continuar. Vamos aqui ao debug. Ver se a gente entende o que está para aqui a acontecer. Ora, estamos em... Aqui, não é? Bora. É neste momento que, olhem, que começa a acontecer coisas e que por fim é feita a publicação. Já há breakpoints a mais, não é? Portanto, o que é que eu vou fazer? Vou fazer o seguinte. Isto fica difícil de seguir com tantos breakpoints. É verdade. Vou fazer o seguinte. Em vez de ser só com breakpoints, vou pôr umas mensagens, logo, como tinha antes, para ver o fluxo disto tudo. Está bem? Bora lá ver. Acho que talvez isso ajude. Portanto, primeira coisa, eu quero saber, log v, inside flow block. Portanto, starting flow production block. Flow production block. Ok? A seguir, tenho emitting to flow. Assim. Ok? E agora, a seguir, portanto, estes dois parecem que é quando é que isto começa, quando é que emito e quando é que termina. Já agora, ending flow production block. Tá? Agora, acima. Ele está-me aqui a dizer unreachable code, não é? Portanto, esta não é preciso. Certo? Não, tenho aqui um while true, isto não termina. Não é preciso saber, pôr isto para saber que nunca termina, não é? Vou deixar assim porque eu já vou arranjar a maneira dele terminar. Certo? A montante. Certo? A montante. Lobby screen view model.
tirar estas coisas e pôr logos, mensagens de log. Aqui, ViewModel. Starting. ViewModel Scoped. Scoped Coroutine. Certo? Portanto, starting view model scoped coroutine. Nice. E agora a seguir, ending view model scoped coroutine. E agora, collecting. Sim. Se ele vai repetir o collect. Sim, da coroutine. Com frequência que ele repete o collect. Uma vez por cada coroutine destas. O collect. E este bloco que eu passo ao collect, tantas vezes quanto o número de elementos que passam ao flow. É isso que vamos ver. Queres ver? Collecting. Collecting element from flow. Ok? O flow não corria só quando fazia um collect? Sim. Este collect, o que é que isto significa? Isto significa que eu quero recolher elementos do flow e quero reagir a cada um deles. Assim. É isto que isto significa. Certo? Portanto, eu com isto estou a dizer, esta linha de código, estas linhas de código dizem, eu estou interessado em reagir à chegada de elementos ao flow. Como? Deste modo. O collect só retorna quando o flow terminar. Ajudou? Que é o que eu quero mostrar com estes logs. Vamos ver os logs e vamos ver se a gente consegue fazer algum sentido disto. Ok? Bom dia, Ricardo. Estás bem? Como é que é a explosão? Estás bem? Com calma. Isto não é fácil, está bem? Não é fácil de entender. O modelo resultante é bonito, mas não é fácil de entender, admito. Está bem? Por isso vamos com calma para tentar perceber isto. Logo. Portanto, acho que independentemente de tudo o resto, merece o nosso tempo a dedicar-nos que isto melhora a nossa compreensão destas coisas. Portanto, até aqui, o que é que eu tenho? Estão a ver? Olhem aqui. Tenho Starting, View Model, Scope. Eu queria aqui uma forma mais compacta de mostrar isto. Mas pronto. E vou fazer Stop. Vou andar para trás. Caramba. Acertar ali naquele botão. Era obra. Ok. Portanto, o que é que a gente viu? Já parei, não é? O que é que a gente viu? Primeira coisa viu. Lobby on Start. Activity on Start. Desinteressante. Depois digo, starting view model scope coroutine. Não há ending, porquê? Porque a coroutine só termina cancelando. Depois, starting flow production block. Onde é que está o starting flow production block? Está aqui, no lobby. Portanto, reparem. Primeiro, diz que começa isto. Depois, ou seja, antes do collect. Isto só ocorre depois de começar a ser produzido. Para cada recolha. Certo? Portanto, tenho um starting, flow production block. E depois, emitting tube flow. E depois, então, é que é o collecting. Certo? Portanto, o que eu estou a dizer é que... Ah, e entretanto, reparem, isto continua. Continua, continua, continua. E nunca mais termina. Termina com a bruta. Lobby activity on stop. Ou seja, certo? Estão a ver? Começa. Start. Starting view model scope coroutine. Ok, é a coroutine do view model. Depois, inicia-se o bloco de produção. Emite-se, recolhe-se, emite-se, recolhe-se, emite-se, recolhe-se, emite-se, recolhe-se, emite-se, recolhe-se. Está bem? O collect especifica a reação a todos os elementos de... A todos e a cada um dos elementos colocados no flow. Está bem? Reparem que não apareceu nenhuma mensagem destas. Pois não? Porquê? Porque o scope não está aberto. Porque se estivesse aberto, estava a acontecer coisas. O scope foi terminado. Só que a coroutine foi cancelada quando estava dentro desta suspending function. E, portanto, sai daqui cancelada. Já não corre isto. Não, a coroutine é isto. Olha aqui o launch.
Não, é aqui, estás a ver? O que é que eu vou fazer? Vou-vos mostrar estas mensagens a correrem. Como? Em vez de ter um flow infinito, que é o que nós temos aqui, que só termina quando a pessoa sair da sala, vou ter um flow finito 3 vezes. Ou seja, em vez de ter um while true na produção, eu tenho um repeat 3 vezes. Muito simples, mas do caraças. Assim, só isto. No fundo, não faz sentido no nosso use case isto, não é? Não quero estar só a olhar 3 vezes para a sala, eu quero estar a olhar para a sala enquanto lá estou. Mas dá para compreender que o flow termina quando este bloco terminar. E o que é que acontece a montante em consequência disso? Está bem? Bora ver. Volto a dizer, isto não é fácil, pessoal. Eu sei disso, está bem? Portanto, mas eu estou convencido, e por isso é que eu trouxe isto à vossa atenção, que merece a nossa atenção. Pela importância que isto parece ter e vir a ter no futuro. Obrigado, Enkates, obrigadinho. Está bem? Ending, olhem aqui, olhem. Ending Flow Production Block. Ending View Model Scope Coroutine. Está bem? E porquê que acaba? Isto acaba quando... Bom, acaba quando a produção, quando o flow acabou. Portanto, se este bloco termina, a produção do flow termina e, consequentemente, o que é que acontece ao flow, ao collect? Retorna. Portanto, o collect retorna. Isto retorna. Vou pôr assim. Quando é que esta suspending function retorna? Quando o flow acabar. Assim percebe-se, não é? Sem aquele ruído das chavetas ali no meio. Porque o que está dentro daqueles 3 pontinhos é o que é que eu faço a cada elemento. Mas o que está previsto de fora é, olha, isto, olhem lá para este código assim, vamos ver assim. Vamos ver assim devagarinho. Acho que isto assim... Portanto, eu quando entro no lobby, o que é que eu quero fazer? Quero lançar uma corretina que é terminada quando vê o model scope terminar. É o que está aqui escrito. E quando for para sair do lobby, é para cancelar isto tudo e ir-me embora. Está bem? Muito simples, mas do caraças. E o que é que acontece dentro dessa corretina? Então, essa corretina o que é que faz? Entra no lobby e recolhe os elementos do lobby. Quando os elementos do flow produzido pelo lobby. Quando o flow terminar, a corretina termina porque não tem mais nada para fazer na vida. Sucede que o flow que nós estamos a produzir nunca vai terminar. Este agora termina, não é? O outro só termina quando? Quando eu me quiser ir embora. Portanto, a ideia é, eu estou a observar o flow, ele está a ser produzido enquanto eu estiver lá dentro do lobby. Quando eu me vier embora, termina tudo. Certo? Quando é que este collect aqui retorna? Quando o flow terminar. Isto é importante de compreender, está bem? A gente olha, então, como é que está a ser produzido o flow? Neste caso, estamos a produzir o flow de forma manual, usando um flow builder, que é aquele bloco que nós estamos a usar, mas vamos fazer a produção de flows usando outras abordagens, está bem? Portanto, não é a única forma de produzir flows, não é esta, obviamente. Vamos usar uma, que é o callback flow, que vai servir para fazer a ligação ao Firebase. Está? Está percebido? Está? Boa. Fixe. A malta diz que sofre bullying por ter um Android telemóvel, se isto é o seu place. Olha, não resisto. Eu tenho iOS, meu, e ensino Android, portanto, pá, temos que ser tolerantes. Ou não é tolerante, temos que aceitar, né? Ele está a perguntar se é um safe place este sítio porque tem um Android telemóvel, um telemóvel Android e sofre bullying por causa disso. É uma piada, meu. O que é que se passa contigo? Não, para ti, para mim tem. O sentido do humor é assim, agir, pá. É pessoal e intransmissível. Ok? Bom. Eu tenho um iOS, portanto, aqui, opa, eu vi no outro dia na televisão uma senhora, não sei se na Amnistia, dizendo uma coisa fantástica, que de facto, sermos tolerantes é condescendente. Não é? Que giro, fica mesmo pensando nisto. Eu costumava usar, por isso é que eu corrigi há pouco, temos que ter tolerância. A tolerância é ser condescendente. Tolerar significa que
Está bem, pode ser. Não, nós temos é que aceitar naturalmente as coisas, não é, não é tolerar. Qual tolerar? Tolerar parece que estamos em condições de tolerar. O que é que isso quer dizer tolerar? Não. Temos que aceitar. Há uma diferença semântica nas palavras, gira que ela jogou com essa diferença, que eu gostei. E portanto, por isso é que eu estou a justificar a correção, porque eu usei tolerante. Não, aceitar. Porque não é tolerar. Ok, divaguei. Vamos voltar aos flows. Flow. Certo? Está compreendido? Próximo passo. Não resisto. Que horas são? Meio-dia, um quarto. Ó, Pitelzinho, comer qualquer coisa. Fazer uma pausazinha agora. Posso fazer uma pausa agora, um bocadinho. O que é que eu vou mostrar a seguir? Quero ir reativo all the way. Ok? Já agora. Quero-vos mostrar uma API que está a surgir, que é a Repeat on Lifecycle. É isso que eu vos quero mostrar. Portanto, quero-vos mostrar que eu posso abdicar, em alguns casos, posso abdicar do ViewModel. Tendo em conta as características dos flows, eu posso abdicar de ter um ViewModel. Está bem? E manter a correção. Desde que esteja a usar Compose e a API Repeat on Lifecycle. Vou só mostrar, por curiosidade, está bem? Porquê? Porque os links que eu vos dou para vocês verem estas coisas, depois tem lá isto. Percebem? A malta fica a olhar para aquilo, mas eu não ouvi falar disto, o que é isto? Pronto, é para esse efeito que eu vos vou mostrar. Depois, não vou usar, está bem? Vou manter-me fiel ao uso desta combinação Activity, ViewModel, Activity, Screen, que é o Composable, e o ViewModel. Certo? Em alguns casos, posso não ter o ViewModel. Okay? Para responder à tua expressão. Então, para que é que serve o ViewModel? Vamos. É uma discussão importante e eu vou fazer essas perguntas, percebem? Para que é que serve o ViewModel? Certo? Para que é que serve? Qual é o propósito do ViewModel? Lembram-se? No fundo, é dar estabilidade ao ciclo de vida. Sim. Ou seja, nas reconfigurações a Activity vai e vem, mas o ViewModel permanece. Tem a ver com isso. Em que circunstâncias é que isso é fundamental? Diz. Certo, não, é assim que isso acontece, é o que me estavam a responder os dois. Não é isso que eu estou a perguntar, estou a tentar perguntar outra coisa. Estou a perguntar é: porque é que eu preciso de dar estabilidade ao ciclo de vida? Porque é que isso é importante? Porque é que eu precisei de fazer isso? Lembram-se? Essa é a óbvia, é a mais evidente, que é, eu quero manter o estado. Eu fui fazer, obter dados, não é? Guardei esses dados em algum lado. E agora, a instância do Activity vai-se embora e volta, mas o ViewModel permaneceu. Se eles estiverem no âmbito do ViewModel, está tudo certo. Certo. O ViewModel dá estabilidade ao. O ViewModel não garante que o processo não é terminado. Atenção, isso é outra coisa. Porquê? Porque se a Activity não está visível, que era aquilo que te estavas a referir, se eu entendi bem, que eu não sei se entendi bem. A da chamada, pronto. Nesse caso, o que é que acontece? O que acontece é o processo perde destaque. E porque o processo perde destaque, pode ser destruído. E porque pode ser destruído, tudo o que estava em memória desapareceu, evidentemente. E portanto, aí nem há ViewModel que nos safe. Aí só há uma forma, que é persistência ou armazenamento fora do processo. Ok? Portanto, ou usar persistência ou uma outra qualquer forma de armazenamento fora de processo, fora do espaço de encerramento do processo. E o ViewModel não resolve isso sozinho. O ViewModel, a única coisa que dá é estabilidade ao ciclo de vida, gostei da expressão, que é, na verdade, eu tenho um ciclo de vida da Activity que é mais conturbado e tenho um ciclo de vida do ViewModel que é estável, que é aquilo. Começa e depois morre. Qual reconfiguração, qual carapuça. Não é? O do ciclo de vida da Activity está ligado àquilo que acontece na UI. A Activity está visível ou ela sofre alterações no seu estado. A Activity deixou de estar visível, sofre alterações ao seu estado. Há uma reconfiguração, é destruída, é recriada, 30 por uma linha. O ViewModel não. Enquanto a Activity está no topo, está no backstack, está no, na user task, enquanto a Activity está na user task, o ViewModel está lá. Presente. Ok? Portanto, a preservação do estado na reconfiguração é um óbvio. E mais,
há mais um que é mais subtil e que eles estão sempre a avisar na documentação a torto e a direito. O Manuel Vivo, que é um tipo que da Google, do Developer Relations, tem vários artigos no Medium, que se referem quase sempre à mesma coisa. Esta subtileza que eu estou aqui a tentar perguntar. Mas é sempre... O problema é o mesmo. Lembram-se? Mas isso não é uma questão de correção. Ou seja, estás a dizer, eu gostava, não quero ter lógica, não quero ter lógica na activity, quero empurrar isso para o outro lado. Isso não é acerca da correção, de estar certo, é acerca de estilo de codificação, não é? É acerca de arquitetura, se quiseres. Portanto, é subjetivo. Posso ter, não tem que ser no view model, pode ser no outro lado. Okay? O que eu sei é que eu não quero ter a lógica do domínio embrulhada na UI, isso eu sei. Nem na activity, nem no view model. Agora, a forma como eu organizo a minha UI pode ter benefícios em separar activity e view model, e cada um... A activity é responsável, o view model é responsável por obter os dados, a activity é responsável por obter os dados do view model e passá-los às views. Tranquilo, ok? É o padrão model view view model. Certo, mas isso é de estilo de codificação. Portanto, há subjetividade nisso. Eu não me refiro a isso. Porquê é que existe o view model? Preservação do estado da apresentação, preservação do estado da activity na reconfiguração. Boa. 2. Uma questão arquitetural. Quer colocar a responsabilidade de obter os dados a apresentar numa peça que não é a activity. A activity é responsável por hospedar a UI e apenas isso. O view model é responsável por obter os dados para fornecer à UI. Perfeito, boa resposta, está tudo bem. Mas é subjetivo. É desenho de software. E desenho de software tem sempre uma componente subjetiva. Está bem? Portanto, que existem muitas variantes do padrão clássico usado em UI, que é o Model View Controller. Muitas variantes. E se existem muitas variantes é porque há subjetividade. Porque só havia uma que era a boa. Certo? E pronto. Quando a gente vê muita coisa para tentar resolver o mesmo problema, é porque há subjetividade, de certeza. Ou então é porque, num dado contexto, quer-se dar ênfase a uma coisa e, noutro contexto, quer-se dar ênfase a outra. Portanto, mas há mais um elemento importante, que é aquele que normalmente se refere como um caveat. Qual é que é? Lembram-se? Já não se lembram? Tem a ver com a estabilidade do ciclo de vida. Quando eu tenho operações assíncronas, o que é que acontece? A operação assíncrona é executada num dado contexto, num dado âmbito. Certo? Se a operação assíncrona estiver subordinada ao tempo de vida da activity, o que é que acontece quando a activity se vai embora? Eu tenho que cancelar a operação assíncrona. Certo? Porque se não cancelar é um erro. Está errado. Ok? Está mesmo errado. Então cancelo. Então, mas espera aí. Porquê é que eu hei de cancelar se o objetivo é ela voltar a seguir? Porque é uma reconfiguração. Portanto, não faz sentido cancelar a operação assíncrona quando é uma reconfiguração. Pois não. Deixa lá a operação assíncrona acabar. Ora, ao dar estabilidade ao dar estabilidade ao ciclo de vida, em particular no momento da reconfiguração, se a operação assíncrona estiver hospedada no ViewModel, então, se o ViewModel permanece estável enquanto a activity se reconfigura, enquanto há reconfiguração, então não é preciso cancelar a operação assíncrona. Estão a ver? Tem a ver com o facto de haverem operações demoradas. Essas operações demoradas não serem instantâneas. E, consequentemente, se a operação está a demorar e, entretanto, a activity é reconfigurada, então, mas, percebem? Bem, não há execução sem hospedeiro. Se o hospedeiro mudou, a operação assíncrona, quando acaba, não acaba, não é? Portanto, percebem o problema? Portanto, eu preciso, não é só de um hospedeiro para os dados, o estado, mas para o comportamento, para as chamadas, para as operações assíncronas e potencialmente demoradas. Diz, mas aqui não temos nada assíncrono. É outra conversa. Portanto, usar corretinas. Está bem, mas aplica-se. Então, mas eu vou cancelar a corretina porque a activity se vai embora, mas vem logo a seguir. Percebem? Exatamente. Está aqui o ViewModel, olha lá. O ViewModel, exatamente, olha aqui. Isto que aqui está, esta corretina mantém-se estável. Está a correr enquanto. Quando é que ela é terminada? Bom, quando o seu bloco retornar ou quando for cancelada. E quando é que ela é cancelada? Quando o ViewModel Scope terminar. E quando é que o ViewModel Scope termina? Quando termina o ViewModel. E o ViewModel sobrevive à reconfiguração. Estão a ver? E, portanto, nestas circunstâncias, eu tenho aqui uma corretina. Se
que está a correr e cuja execução está subordinada ao tempo de vida do meu móvel. Ok? Certo? E aparentemente isso é interessante. Porquê? Então, porque não é porque há uma reconfiguração que quero deixar de ver. Há, todavia, um catchzinho, que é este, eu vou pôr a correr outra vez. Em vez do repeat, agora vou pôr aqui ad eterno outra vez, está bem? Em vez de pôr aqui o repeat 3 vezes, vou fazer o while true. E depois fazemos uma pausa, antes de retomar. Ele agora está a avisar que isto é unreachable code. Bora lá correr. Ok? Portanto, eu revisito este tema do ViewModel muitas vezes e ainda vou voltar a falar um bocadinho mais sobre ele a seguir. Está bem? E vai sair no teste, isso é garantido. Isto não falha. Então eu ando aqui a abominar com ele. Sim, mas funciona, porque estou a usar um lazy... Sim. Dá, mas dá. É fácil. Posso fazer isso. Mas porquê? Porquê que o... Tens aí qualquer coisa na manga? É? Ah, então bora, vamos embora. Eu gosto de desafios, pá. Bora ver. Não sei, deixa lá. Não, isto é muito fácil. É só chegar aqui e mudar e dizer que em vez de fazer emissão de 5, são 10 vezes. Pronto, aqui. Já deve ser suficiente. São muitos. Porquê? Porquê que estás a... Porquê essa pergunta? Estou a tentar perceber. Porquê? 100. 100 malta, 100 pessoas aqui na minha vizinhança. É isto? 100, não é? Bora, 100. Ah, 1 milhão não é realista. Aí... Reparem, o que é que eu estou aqui a fazer? Isto, para cada elemento colocado no flow, isto não é lazy. É eager, porque vai uma lista com todos os elementos. Se eu puser aqui 1 milhão, caramba! A lista é produzida depois do flow. Não, a lista é... O flow não substitui a lista. O flow tem lá dentro listas, elementos, cada elemento do flow. Pensem no flow como uma sequência temporal, uma observação ao longo do tempo de algo. Ok? Estou a observar ao longo do tempo alguma coisa. Essa alguma coisa que eu estou aqui a observar é uma lista de players. Porque é a observação do lobby. Quem é que está no lobby agora? Estás a ver? Percebes? Portanto, o que é quem é que está no lobby? Epá, se for muita gente, eu tenho que, se calhar, pensar um bocadinho melhor na solução, não é? Eu estou a presumir que isto é para near field communication. Estamos... NFC é um nome já usado para NFC. Portanto, comunicação por proximidade. Eu estou a presumir que é a malta que está ao pé de mim. A malta ao pé de mim não é 1 milhão, caramba. Ok? Não, opá. As tecnologias... Estou. Epá, depende, se for, é o alcance, normalmente é o alcance do Wi-Fi e depende, se estamos a usar, diz? Depende se estamos a usar rede ou não. Ou seja, podemos ter uma ligação Wi-Fi direct que é ad hoc, que é device per device, sem rede Wi-Fi nenhuma. Sem usar APs nenhums, access point nenhums. Portanto, não é necessariamente quem está na mesma rede Wi-Fi. Ok? Bom, mas seja como for, a intenção aqui é ter um número reduzido, não é? Portanto, não serão muitos. Diz, mas e se eu quiser ter um hobby que é do caraças? Epá, provavelmente vou ter que ter uma abordagem diferente, em que eu tenho um flow com listas paginadas. Ou seja, o flow não produz todos, em cada momento, não produz a lista de todos os elementos. Não pode. Ok? Não pode, porque isso não era execuível. Imagina, podem estar lá 1 milhão. Não. O flow é uma construção que serve para representar uma observação de algo que muda ao longo do tempo. Se esse algo for demasiado grande, é demasiado grande, eu tenho que ter... O flow por si só não resolve nada, está bem? Eu sei que fiz a analogia com as sequences, em que a sequence era lazy e a lista era eager.
E sei que lembro-me que fiz a analogia de, pá, olhem para o flow como uma sequence para corretinas. Epá, mas na verdade a abstração é, eu tenho uma linha temporal e agora tenho algo que muda ao longo dessa linha temporal. Isso são cada um dos elementos do flow. Esse é o modelo mental mais útil, parece-me. Está bem? Pronto, epá, enfim. Vai lá, Wilson, vai lá. Certo. Porque é que me perguntaste, não é? Nós vemos o estado do flow dá-nos o estado, não é? Uhum. O flow dá-nos N estados. Cuidado com esse, com esse trap. O flow é tudo. O collect diz, eu quero todos os elementos do flow e quero reagir a cada um deles assim. O flow é tudo. Está bem? Mas pronto, desculpa. Certo. Uhum. Uhum. Eu tenho uma boa maneira de responder a isso. Parece que vou dar mais matéria, mas não vou. Quer dizer, vou responder assim. Acho que isto ajuda. Vamos olhar para Room, está bem? Muito brevemente. Mas não querem fazer uma pausa antes? Vamos fazer uma pausa. E vou-te mostrar a API de Room que eu acho que responde ao teu problema. Porque o que tu estás a falar é aquilo que se chama uma query observável. Uma? Query observável. A questão é, como é que se usa o flow? Não é o que é que é o flow, a tua pergunta é como é que eu uso aqui? Em alguns casos. Vou-vos mostrar como é que são usados os flows, como é que se tira partido dos flows em Room, está bem? O Room é uma biblioteca para acesso a dados armazenados numa base de dados relacional no device. Tá bem? É muito simples, é uma conversa breve, 15 minutos, e responde a isso. No fundo, o que tu queres é aquilo que se chama uma query observável, que é, tu fazes uma interrogação, e agora, se queres ser notificado, sempre que houver alteração aos dados, ao conjunto dos dados que resultam daquela interrogação. Estás a perceber? Eu quero saber agora, eu estou aqui, estou no ranking 50, e quero saber, não é? E tenho o intervalo, da lista que eu estou a ver é do Enes do 45º ao 55º, por hipótese. Isto é uma interrogação que, se eu usar aqui um flow, fico a observar quaisquer alterações à composição deste segmento do ranking. O limite 1, que é a lista toda. Mas ali, o que é que teríamos? Teríamos um emit que emitia, não a lista toda, mas a lista que está a ser observada. Aquele intervalo. Estás a ver? Pronto, eu aqui, pá, não cheguei a isso, mas ao mostrar o Room, acho que dá para perceber. Está bem? Vou só fazer uma pausazinha, só para respirar fundo e comer um Kit Kat. Vá, até já, pessoal, até já. I'll be back. I'll be back. Pimba. Ok. Então vamos lá continuar mais um bocadinho. O que é que eu vos queria ainda mostrar? Epá, e aqui é mesmo um título de curiosidade. Se vocês, por exemplo, deixem-me já agora. Vou aqui ao sumário desta turma é este, outline, aqui no sumário, o que é que eu coloquei? Coloquei estas coisas, às páginas tantas, o meu objetivo agora é falar-vos Life Cycle Scope e Repeat on Life Cycle, está bem? No fundo, porquê? Bom, para perceberem também que existem alternativas àquelas coisas que temos estado aqui a fazer. E porque estes exemplos aparecem fruto de andarmos a ler a documentação. O que é que aquelas coisas são? Então, bora lá. Da mesma forma que eu posso lançar
Para fazer isto, vou fazer numa activity ao lado, está bem? Portanto, o que eu vou fazer é, nesta activity, lobby activity, eu vou manter o estilo que tenho usado até à data, está bem? Aqui, vou criar uma activity ao lado, onde vou usar um estilo alternativo e que eu vou copiar e apagar umas coisas, está bem? Fazer assim, Ctrl C, Comando V, Lobby Activity Reactive, para ilustrar e apagar coisas. Vou aqui, Alt Import, assim, e agora vou chegar aqui e vou apagar isto tudo. Fazer assim. Ok? Portanto, o que é que eu tenho aqui? 3. O que é que estes warnings estão aqui? Lobbies never used. Ah, tá bem. São erros com propriedade. Portanto, o que é que eu estou aqui a fazer? Uma implementação alternativa da Activity que mostra o lobby. Está bem? É uma outra implementação. A primeira diferença que esta Activity tem, para já, é não há aqui nenhum ViewModel. Está apenas a Activity. Vou ilustrar umas ideias. E vou pô-la aqui, já agora, também no manifesto, porque senão isto não vai correr bem. Lobby Activity Reactive. Ok. Muito bem. Ah, isto é mais para efeitos de satisfazer a curiosidade e para também alargar um bocadinho a vossa compreensão, o vosso conhecimento do que está aqui envolvido. Ora, da mesma maneira, dizia que eu tenho um ViewModelScope, que é um scope no qual eu posso lançar cortinas que serão canceladas quando o ViewModel for terminado, eu também posso ter o mesmo associado ao lifecycle da activity, ou seja, um lifecycle scope, que é o que eu vou mostrar-vos. Portanto, eu posso chegar aqui e lançar uma cortina. Assim, onde é que ela está? Lobby Activity Reactive, estou a seguir. Ah, já sei, já percebi porque é que estou a seguir. Portanto, tenho aqui e vou fazer assim. Lifecycle scope, ponto launch. E agora aqui faço coisas. Nesta cortina, reajo como quiser. Este scope, Lifecycle Scope, executa esta cortina quando a activity é criada. E termina todas as cortinas associadas a este lifecycle quando a activity termina. Vamos só fazer aqui umas mensagens logo para ver isto, a bombar. Logo vê. Já não vamos fazer mais nada do que isto. Logo vê. Alt. Tag, assim, Alt Enter. E agora aqui a dizer Launching coroutine. E tá bom, para já. Tenho aqui um while true com um delay para isto não terminar. Delay de 5 segundos e coroutine assim. Está bem? E aqui pode ser inside loop. Então, eu acho que já apaguei as outras mensagens de log, porque se isto depois tem demasiadas mensagens de log, a gente não se entende. Vou tirar aqui, vou tirar aqui, vou tirar aqui. Não faz mal, não, ainda não fizemos muita coisa. Eu vi que estava a almoçar, eu reparei. Eu vi, eu também aproveitei e comi. Mas fui começando porque a gente, eu não vou terminar às duas, também vou terminar um bocadinho antes. Tenho um compromisso porque vão lá à casa da minha mãe arranjar uma coisa e tenho que ir eu tratar disso. E portanto, pá, vou ter que sair um bocadinho mais cedo, uns minutos mais cedo. Não dá mesmo de outra maneira. Portanto, estava só a tirar aqui mensagens de log, para isto ser mais simples de compreender, porque já eram demasiadas mensagens, isto está bom. Portanto, o que eu estou a fazer é uma activity alternativa, está bem? Com um modelo alternativo, sem ViewModel. Portanto, o que eu estou a usar é o Lifecycle Scope e vamos ver o que é que isto faz, está bem?
Vamos ver o que isto faz. Reparem, tranquilo, porque isto é uma corretina, este launch não é. Lança uma corretina, qual? Esta. Ok? E o fio de discussão prossegue a fazer isto. Está bem? Faz o centro de contacto, está tudo certo aqui. Precisa de navegar para lá. Para navegar para lá, vou dizer que da Start Activity, da Main Activity, navego para a Lobby Activity Reactive. Lobby Activity Reactive, ponto navigate, diz este. Não. Bora. Bora nessa. Bora nessa. E então, Logcat. Ok. Portanto, aqui o que é que eu estou à espera de ver? Não há aqui Rocket Science, não é nada de extraordinário. Estou à espera de ver isto, querem ver? Lança a corretina. Agora está aqui no while true a fazer coisas, não é? Inside loop, a repetir, inside loop. Rode. É cancelada a corretina e é lançada de novo. Viram? Portanto, aqui o life cycle scope, que eu estou a mostrar-vos, é um scope. Que significa que todas as corretinas que são lançadas naquele âmbito são canceladas quando o scope é cancelado. No caso, o ViewModel Scope está subordinado ao ciclo de vida do ViewModel, o LifeCycle Scope está subordinado ao ciclo de vida da Activity. Até aqui, tranquilo. Portanto, vou fazer a mesma coisa, só que desta feita, em vez de ser um ciclo que não tem utilidade nenhuma, vou recolher o flow, que tem origem diretamente ao lobby. Portanto, eu vou ao lobby diretamente sacar o flow. Está bem? Fazer assim. Portanto, vou ao lobby. Portanto, não estou a ir via ViewModel. Depois vou deixar esse food for thought para vocês pensarem. Que é preciso aqui um ViewModel, de certeza. Está bem? Todavia, no resto do código que eu vou fazer, vou manter a abordagem de usar sempre o Activity e ViewModel com aquela organização que temos visto. Mas também, como eu já vos disse, no âmbito da Preferences Activities, há exceções a esta regra, está bem? A Preferences Activity foi um caso desses. Aqui, isto é totalmente desinteressante, o que eu quero fazer é collect do flow, não é? Eu quero chegar e dizer lobby, quero entrar, não é? Sempre que quero entrar, enter, e preciso saber quem eu sou, portanto, tenho que arranjar aqui. Informação do local user já cá está, mesmo bom, espetáculo. Local user, portanto, local player. Está aqui. Local player, vou copiar mesmo assim, com player info, mesmo à bruta. Local user, local player. Assim. Enter. O resultado disto é um flow que eu posso fazer collect e a forma como reage a cada um dos elementos, ponho aqui dentro. Está bem? Aqui é o inside collect. Está collecting, né? E pronto. O que é que eu faço uma vez recolhido? Quero pegar nos dados e passar ao. Viram o que é que eu fiz? Dá um minuto. Digo, entre-se no lobby. Quando entro, sai um flow, devolve-me um flow. O flow, eu digo, quero recolhê-lo já. E quero que sempre que houver alterações ao flow, set content com o lobby screen content da nova lista. Tranquilo? Vamos ver? Vamos ver, isto é bombar forte e feio. Não tenho o leave. Não estou a sair do lobby, está bem? Isto num ambiente simulado é pacífico, numa implementação real é um problema. Então, começaste a correr ou não? Epá, teu filho. Está mesmo aflito o bicho. Call collecting to emulator qualquer apuça. Vamos arrancar com o nosso simuladorzinho. Pode ser assim, Device Manager. Vamos arrancar com este menino.
Vamos. Que chatice, pá. Não dá jeito nenhum, não é? O emulador está-me a pegar uma partida. Sucede que eu trouxe o meu hoje. Vamos ver. Vamos ver se consigo correr. Pá, não estou a conseguir. O emulador despardalou-se. Device Manager. E arrancar com este. Ah, este está cá, está vivo. O outro é que está despardalado. Está bem. Tranquilo, boa. Portanto, então vou prosseguir com isto. Vou dizer, corra no 2, né? Neste. Mensagens de log, só para ver. Não é este, é este. Play. Play. Está bem? Ah, está a produzir os tais 100, não é? Ele está um bocado. Não é preciso tanto. Vou só tirar aqui. Vou ao lobby. Vou ao lobby pôr só. Em vez de 100. Aqui 5. Estava mais que bom. Ok? Pronto. Voltemos então. Como é que é, aqui? Estás bem? Epá, não conheço nada de Python, pá. Ó João, eu sei muito pouco. Sei umas coisitas de Python por curiosidade, mas não conheço o ecossistema, não consigo dizer nada. Pode ser que alguém consiga. Sim, é só o Space Planet, é só ires ao GitHub e está lá tudo. É tudo público. Podes levar o código à vontade, meu. Isto é para dar ao mundo, pá. Vamos embora. Ora bem, Inside Collect, bora lá. Portanto, viram o que é que eu fiz? Lança uma corretina no Lifecycle Scope, certo? Quer dizer, a activity é criada, é lançada aquela corretina fica em collect, o collect não retorna enquanto o flow não terminar. O flow não termina, o collect não termina. Certo? Quer dizer isto o quê? Quer dizer que a main, a lobby activity reactive, isto que aqui está aqui, ali. Pronto, isto perdoe-me estar em dois momentos, não é? Vocês gostam, sabem que eu gosto de escrever online, mas está ali dentro do collect. O enter foi feito em consequência de a corretina foi lançada. E está aqui, pronto, está aqui. Não tem nada de extraordinário. O que é que agora acontece, porventura, eu carregar uma coisa destas? Viram? Carregar uma coisa destas faz o quê? Lança uma activity que é suposto ser a activity do jogo. Todavia, continua a acontecer aqui, não é? Viram? 35, 40 e há de aparecer a seguir outra. Ou seja, não é isto bem que a gente quer. Mais. Certo? Não é bem isto que a gente quer. A gente quer é que quando a activity está escondida, certo? Não está já a acontecer a recolha. E isto que aqui está, nós fizemos, subordina a recolha ao ciclo de vida da activity, no sentido de create e destroy. Bom, porque é que eu digo uma coisa destas? Querem ver? Olhem aqui. Está inside do collect. Vamos fazer back. Está, continua aqui, não é? E eu vou fazer a rotação. Na rotação, estão a ver o launching corretina outra vez. Estão a ver que isto ficou em branco, sem nada. Tem este catch, que é. Porque o primeiro elemento produzido naquele flow é uma lista vazia. E, portanto, na rotação, até que haja uma nova alteração, fico perdido tudo, porque não tenho o viewmodel. E não preservei o viewstate. Ok? Porquê? Porque agora estou a iniciar um novo flow. É importante dizer o seguinte: se calhar não ficou suficientemente claro, por omissão minha ou por não ter sublinhado isso devidamente. É importante dizer que ok. Dizia, é importante dizer que quando acontece esta chamada ao enter. Aqui, isto produz um flow e cada chamada ao enter produz um novo flow, ok? Não sei se sublinhei isto o suficiente, mas é um novo flow. E como é um novo flow, começa com vazio, que é assim que começa este flow. Começa vazio. O primeiro elemento do flow é não há nada, está bem? Se formos ver, o flow inicialmente não tem nada, está bem?
Portanto, isto justifica aquele comportamento na rotação, que agora fica em branco. Portanto, isto não é bem o que nós queremos. Por um lado, está certo, queremos lançar uma corrutina, não é? Queremos que, se for cancelado, se a activity for destruída, nós queremos terminar isto, não queremos reagir a nada. Todavia, isto não é suficientemente explícito acerca do que eu pretendo. O que é que eu pretendo? Eu pretendo que a recolha exista, é verdade, enquanto a activity existe, mas eu quero que ela se mantenha estável, portanto, eu quero que ela apenas aconteça durante, entre o start e o stop. Isto é, quando a activity está visível. Porque eu venho aqui, isto continua a fazer recolha e eu não estou interessado nisso. Está bem? Como é que eu posso lidar com uma coisa dessas? Técnicas alternativas acho que nós já vimos, está bem? As outras já percebemos. Isto é outra forma. Isto é Kotlin mesmo. Isto é Kotlin. Ok? Como é que isto se faz? É Kotlin, não é Kotlin? Para Android. Portanto, vou mostrar-vos o uso de uma função para este efeito, que é a função repeat on life cycle, que eu vou fazer assim. Portanto, o que é que eu quero? Eu quero, de facto, que sempre que a activity fica no estado started, pelo menos started, até ao stop, isto é, está visível, eu quero que... Está aqui. Eu quero que seja executado este bloco. E o que é este bloco que aqui está? É o que diz, faça-se a recolha. Ok? E, desculpem, lá dentro do faça-se a recolha, tá, eu vou partir isto em duas fases, está bem? Val lobby flow. Assim. E agora, lobby flow. Bem? Pronto. Para ajudar a perceber o que ali está. Portanto, o que é que eu estou a fazer? Estou a acrescentar o uso de uma função, suspending function, que é um repeat on life cycle, que tem uma particularidade, que é, lança esta corrutina, isto é outra corrutina, não é a mesma corrutina, está bem? É outra corrutina que faz o quê? Entra no lobby e recolhe. Portanto, isto que aqui está, quando é que vai retornar? Isto. Quando é que termina este bloco? Termina este bloco quando terminar o collect. Certo? Estamos a falar bem, porque a mal, por cancelamento, isto termina sempre. Já sabemos. Portanto, este bloco, que aqui está, termina quando? Quando este terminar. E porquê que é quando este terminar? Lembram-se, o collect é suspende a corrutina, até que o fluxo termine. Se o fluxo não termina, aquilo não termina. Certo? Quando é que este bloco aqui termina? Termina quando, portanto, esta cortina termina, quando o collect terminar. Então, e quando é que esta aqui termina? Quando o repeat on life cycle terminar. A recomposição tem origem na alteração dos dados e não o contrário. Certo? A recomposição não força nada. Exatamente. Isso lança a porque sim, para que corrutina? Esta. Nós não estamos a fazer fixo ao facto daquilo desaparecer e voltar a aparecer. Isso não há fixo aí disso, ok? Isso continua como estava. Está bem? Estamos a fazer fixo a outra coisa, que é quando vamos para uma activity que se põe à frente desta, eu não quero continuar a recolha. Certo? Está bem? Portanto, desconstruindo a coisa, andando aqui para trás e tirando isto da frente, que é para vermos código com fartura. Passo 1. Portanto, o que eu estou aqui a dizer é, sempre que for criada, a activity for criada, executa isto. Se a activity for destruída, termina esta corrutina. Esta corrutina está onde? Está suspensa. Aqui. E está suspensa aqui enquanto a activity estiver no life cycle, no seu life cycle, estiver entre started e stopped. Ok? Quando a activity chega ao estado started, começa a executar isto. Quando a activity sai do estado, chega ao estado stop, isto retorna. Quer dizer que, vou pôr aqui after repeat on life cycle. Ok? Assim. Vou usar antes isto.
para vermos o que é que executa quando. E o que é que eu pus aqui dentro? Portanto, isto eu estou a dizer é que esta função suspende a corretina que está a executar até que, enquanto a activity está entre started e stopped. Se a activity passa do estado stopped para diante, isto é, em direção ao destroyed, então isto retorna, está bem? Portanto, este bloco é chamado quando a activity entra no estado started. E é aí que eu faço, entro, e qual é que está-se mesmo a ver que dá jeito ter aqui fora um lobby ponto leave, né? Está-se mesmo a ver que dá jeito dizer para sair aqui. Ok? Bom, se calhar estou-me a antecipar. Vamos fazer assim e depois já lá pomos. Está bem? Ok? Vamos ver o que é que está aqui, o que é que acontece. Portanto, viram o que é que eu estou a fazer? Estou a usar uma combinação de elementos, nomeadamente, a possibilidade de ter lançamento de corretinas associadas ao life cycle da activity, da mesma forma que tinha no ViewModel, mas desta feita à activity, e, portanto, subordinado ao ciclo de vida da activity, e a possibilidade de dizer que eu quero que se execute esta função, este bloco, quando a activity entra no estado started, e quero que o repeat on life cycle termine, portanto, que esta função termine, quando a activity chega ao estado stopped, está bem? Isto porque a ideia é, eu já mostro o life cycle, a ideia é, eu quero que isto só aconteça entre um estado inicial e um estado final da activity. Fora desse intervalo, não quero que isto aconteça. Bora ver. Então. Launching coroutine, inside collect. Isto é ele entretido da vida. Agora o que é que eu vou fazer? Agora eu vou clicar numa coisa destas. Tic. E vamos esperar aqui 5 ou 10 segundos e vamos constatar que não, que isto não está a acontecer. Porquê? Porque como a activity está escondida, não está no estado started e, portanto, o collect não está a acontecer. Se o collect não está a acontecer, não está a acontecer produção. Certo? Viram? Portanto, o que aconteceu foi que esta corretina que eu vejo aqui por esta janelinha, isto foi cancelado. Fruto da activity ter chegado ao estado stopped. Consequência disso, o collect terminou. Consequência disso, a produção não acontece. Consequência disso, nada acontece, que era exatamente o que eu queria. Que é, enquanto a activity está escondida, não está nada a acontecer. Certo? Ok? Fruto do uso desta API maravilha. Repeat on life cycle. Tá? Então, e o que é que acontece quando eu chegar, navegar para trás? É retomado, não é? Retoma a recolha. Porquê? Porque agora a activity já está started outra vez e é lançada, se calhar era giro pôr aqui isto. Ou aqui, é giro pôr isto assim para ajudar a compreender, digo eu. Launching Life Cycle Scoped Coroutine. Life Cycle Scoped Coroutine. Launching. Podes e deves, pá. Repeat on... Pá. As perguntas são sempre boas. Quando é que o contrário disso também pode ser? Desculpa, repete lá. Quando é que pode ser útil usar o contrário de repeat on life cycle em vez de ser em startup? Mas, ou seja, o contrário, mas estar a correr só quando está. Eu não consigo facilmente encontrar use case para isso. A pensar nisto. É uma boa pergunta. A pergunta é muito boa. Vou já, espera aí. Com certeza, sim. Vou já aqui. Activity Life Cycle. Life Cycle. É muito boa a pergunta, queres ver? Não é nada estúpida, pelo contrário. O quê? Tu estás a dizer, então, mas isto parece que está polarizado para um dado intervalo, e esse intervalo é o interior e não o exterior. Porquê? E o contrário, não é útil. Em geral, para já, é possível eu detectar a ocorrência ao contrário, se quisermos. Usando o Life Cycle Observer, por exemplo, ou os métodos callback, como fizemos. Mas esse não é o caso geral. O caso geral é este. Olha até como é que está organizado este boneco. Gostava de mostrar aqui o bonequinho, com um bocadinho maior. O boneco está organizado dessa forma, estás a ver? Isto é, o intervalo é este. E o interessante é quando é que ela está a correr. Estás a ver? Portanto, o próprio ciclo de vida tem essa organização. Há um ponto central que é a activity está visível, certo? E depois há o outro ponto, que é, são as sinalizações de alteração a esse estado. E o mais comum é eu estar interessado entre este ponto e este. Então,
Eu posso alterar, eu não conheço todas as variantes daquela API, hein? Está bem? Aquela API é recente, surgiu recentemente. Está mal o facto de a gente ter conhecido a startup, porque eles deixaram mal. Porque pode haver, outro exemplo é, só no stop, um exemplo. Eu imagino, só no POSD. Né? Imagina que não basta estar started. O que é que significa estar started? Está visível, ou pelo menos parcialmente visível. O que é que significa estar resumed, ou seja, estar a correr, não estar paused? Significa que, apesar de não ter o ecrã todo para si, pode haver uma dialogue à sua frente, a activity é observável nos bastidores. Pode ser interessante que eu diga, eu quero que isto corra só, não basta a activity estar visível, é preciso que ela esteja em foreground, não haja nada à sua frente. Por exemplo, com uma animação, uma coisa assim desse género. Estás a ver? Agora, o caso mais comum é o started. É verdade, e por isso é que aquilo sai quase que automático. Mas como viste, dá para pôr outros intervalos. O destroyed, achaste estranho o destroyed? Provavelmente é possível dizer que do destroyed para fora, que é depois do destruído, entre o uncreated e o undestroyed faz isto. No fundo, quase que repetindo o lifecycle scope launch. Percebes? Acaba de ter o mesmo significado. Com uma pequena diferença. Pequena e importante, que é esta. Que é... Este repeat on lifecycle é uma suspending function. Quer dizer que só retorna, suspende a corretina chamadora até que a activity não esteja no intervalo especificado. Em que o intervalo especificado é como? Eu digo qual é o start state e o end state está implícito no espelhamento, não é? No lifecycle. Estás a ver? Pá, pronto. Haverá um use cases onde não é exatamente este o comportamento que a gente quer. Mas também temos outros mecanismos para. Ok? Portanto, também não é o fim do mundo. Está bem? Mas o que é que eu queria aqui? Queria mostrar o repeat, after repeat on life cycle, não era? Não cheguei a mostrar, ou mostrei, já nem me lembro, estou senil, é o que eu digo. Estou mesmo velho, pá. Bom, vamos ver. Vou fazer assim, clear da cena, pumba, vou pôr a correr outra vez. Android. Sim, é isto mesmo, utilizo o GitHub. E o YouTube, está tudo no YouTube. Eu pus GitHub. GitHub. E agora YouTube. Oh, pá, não tenho o bot a bombar, meu. Não tenho o bot a bombar. Caramba, pá. Fogo. Deixa-me ir aqui ao Streamlabs. Um instantinho. Agora aqui, vamos fazer assim. Pronto, eu não tenho muito mais para vos contar. Portanto, primeiro, gostava que percebessem esta API. Gostava que compreendessem esta API. Atrás. Não sei o que é que se passa. Uma bota às volta e meia desiste de mim, pá. Vou fazer aqui start stop a bota outra vez, que é para poder pôr os links. Mas está tudo no GitHub e no YouTube, está bem, pessoal? Se tiverem curiosidade, vão lá espreitar. Olha, é o que é. É lidar, exatamente. A minha filha que diz isso. Gosto imenso da expressão. É lidar. I have reviewed e 30 por uma linha. E agora aqui... Como é que eu ligo aqui o bot e desligo o bot? Ora bem. Cloudbot. Volta e meia desiste de mim, ele. Cloudbot. Ah, ele desliga-se sozinho. Ah. Pois. Se eu tivesse muito tempo sem lá ir, o bot desliga-se sozinho. E por isso é que... Pronto, estás a ver? Olha. Mas ele tem... Automodo, o gajo, não sei. Ele tem assim um funcionamento parcial. Deixa cá ver. GitHub. Tal. Ora, aí está. GitHub. Pronto. E agora... YouTube. Pronto. Pessoal, espreito lá. Está bem? Mas está aí no About. Está aí a informação toda. Porque se quiserem... se quiserem, dá. Bom. Vamos aqui... Ele está para aqui, olha. Inside Collect, rebaldaria. Launching Repeat on Lifecycle. Vamos fazer assim agora. Clica num. Aí é bem. Se eu conseguir acertar, acertei. Olha ali. Parou. Para tudo, não é? Olha lá. 22. Para tudo. Volto para trás. 22, não é? Para tudo. Já passaram 5 segundos, não já? Querem que eu cante um bocadinho? Isso é que era espetacular. Posso cantar SLB glorioso.
Fica sempre bem com qualquer voz. Andei para trás. O que é que aconteceu? Launching repeat on life cycle coroutine. Estão a ver? Outra vez. Ou seja, isto voltou a ser executado em consequência da activity voltar ao estado de startup. Está bem? Portanto, isto tudo, portanto. Isto sugere que, portanto, isto é executado quando a activity é criada e é cancelado quando a activity é destruída. Isto é executado, portanto, o conteúdo é executado quando a activity está no estado de started e o conteúdo é cancelado quando a activity passa ao estado stopped. Isto é uma suspending function, só retorna quando a activity sair do intervalo started stop. Então, se calhar é mesmo aí que eu quero fazer lobby livre. Está bem? Ok? Pronto. Siga a banda e com isto já entra e sai do lobby e bate tudo certo. Pronto, a minha intenção com isto era mostrar-vos uma API alternativa. Cheira-me a pergunta que. A reconfiguração, que me perguntaram, não é? Vamos pôr. E a reconfiguração? E na reconfiguração? E na reconfiguração? Bem, na reconfiguração, um, dois, não é? Reconfiguração. Não resolvemos o problema, né? E aqui sim, o ViewModel manifesta-se a necessidade de usar o ViewModel enquanto forma de preservar o estado. Apenas isso. Mas há outros mecanismos para preservar este estado, ok, pessoal? Há outras formas de. Está bem? Pronto, é o que eu vos queria mostrar estas APIs, esta API que está aí a aparecer. É recente isto, tanto quanto sei. Recente, estamos a falar de meses, ok? Não estamos a falar de. O repeat on life cycle é recente, sim. Sim. A gente aqui brinca na franja, pá. Pelo menos tanto. O que eu vos digo, a disciplina nunca funcionou duas vezes da mesma forma, dadas as alterações aqui. Pá, porque reparem, qual é que é a minha convicção? Não faz sentido estar-vos a mostrar técnicas obsoletas ou que estão a ser colocadas em desuso. Qual é que é o sentido que isso faz? Isso é um. Está com muitas mudanças, né? Muita coisa a mudar. Sobretudo, o Jetpack é um marco, Compose é outro. Okay? Kotlin, modelo de concorrência Kotlin, a adoção de Kotlin enquanto a primeira linguagem de desenvolvimento em Android. E o modelo de concorrência Kotlin baseado em coroutines, suspending functions e flows. Pá, muda muita coisa mesmo. Okay? Muda mesmo muita coisa, como vocês têm visto. Se vocês olharem e virem outras execuções da disciplina vão constatar que, pá, que diferença. O que eu estou aqui a tentar mostrar-vos é que provavelmente daqui a um ano, quando esta disciplina voltar a executar, se calhar eu vou dar ainda mais importância a esta história do repeat on life cycle e afins, ok? E colocar o ViewModel mais num plano de organização, de código de preservação de estado, do que propriamente garantia de correção por causa das operações assíncronas, que é o que eu estou a colocar agora, com este modelo de interação pool-based, percebem? O ViewModel é o hospedeiro das corretinas que são lançadas para obtenção dos dados. E, portanto, eu uso-o como tal para dar estabilidade à execução dessa corretina. Estão a ver? Mas enfim, portanto, isto estou a tentar olhar para a frente. Já um colega me disse-me que eu sou maluco, estou a tentar prever o futuro em Android. Para não dar, porque, enfim, a gente não sabe para onde é que estas coisas vão. Estamos a fazer já, Citex, se eu posso dar commit às mudanças, posso dar sim senhor, e vou dar já commit a isso. Porquê? Porque qual é que é o próximo passo? Portanto, aqui a minha intenção era só um, os flows. Eu acho que é tão importante que eu não podia passar pela disciplina sem falar deles, ok? Não, não posso, não é, pá, não faz sentido. Ia sentir vergonha de mim próprio se não vos falasse de flows. Sei que o vosso background ainda é muito heterogéneo, também nos alunos da Lake. Portanto, há malta que não estudou. Flows ainda não foi uma coisa que foi amplamente estudada em PC. E, portanto, enfim. Mas vou tentar com o Pedro Félix que estabilize. Ou então, não. Se não houver espaço em PC, eu trato-os aqui, eu ainda com mais tempo, gastando mais tempo. Aqui, estou mais preocupado na perspectiva de usar o Flows, enquanto forma de criar modelos de interação reativos, não tanto na mecânica subjacente ao Flow. Isso gostaria que fosse estudado em PC. Vou falar com o responsável da disciplina para nesse sentido. Porque, de facto, não estou a ver.
que faça sentido falar de um modelo de programação Android sem considerar isso. Já vou mostrar-vos como é que isto se manifesta em Room, por exemplo. E depois, na próxima aula, vou fazer a implementação usando, Firestore, tá bem? Do Lobby, usando Firestore. E vou também usar o modelo pull-based e o reativo, push-based. Bom, vou então, era o push, não é? Era o push, vou fazer o push. Citex, vou já fazer o push disto. Push disto. Ok, bora lá. Push disto. Commit. Adds code written during today's lecture. Class. Lecture é... Não gosto do termo. Parece que... Os meninos... Epá, não gosto nada do termo lecturing. Enfim. Tá? Tá feito. Fantástico. Próximo passo. Tá posto. Sintaxe. Tá bem? Tá posto. Próximo passo. Epá, este tipo de coisa. Estão a ver, ó, a granela aqui. Só que muito prescritivo, muito... Não explicando, pá, na minha opinião, de forma muito clara. Pelo menos eu sinto que tenho que apelar a conhecimento prévio, coisas que eu já sabia, para conseguir compreender a fundo o que é que está aqui envolvido. Parece-me muito mais, isto parece-me muito descritivo, mas posso ser eu, ok? Pode ser defeito meu. É, isto é muito parecido com o que a gente faz, só que com uma pequena diferença, põe lá o ViewModel. Ao usar o ViewModel aqui, o que é que a gente vai ter? Vai ter a preservação do estado do flow, pronto. Porquê? Porque o que é que a gente tem no ViewModel? Temos um outro flow, nós aqui estamos a usar o flow original, o flow que tem origem na fonte de dados. Na outra abordagem que usamos um ViewModel, usamos um state flow, que é o quê? É um flow que só tem um único elemento, que é o último elemento que lá foi colocado. Ok? Pronto. E mais, é passível de ser... É passível de ser convertido para mutable state. Está bem? Portanto, dá uma abordagem diferente à coisa. O que é que eu agora quero aqui fazer? Que é só para terminar, está bem? Vou ser breve, 5, 10 minutos. Que é aquilo que tínhamos falado antes do intervalo. Que era o quê? Que era isto. Ok? Room. O que é Room? Room é uma bibliotecazinha, na verdade é uma framework, é mais do que uma biblioteca, porque envolve vários elementos. Vou-vos mostrar. Portanto, Room, Overview, Save Local, Database, e lá. Portanto, isto é... O que é que eu tenho que alterar nas dependências do projeto para poder usar Room? Quem? Portanto, eu acho que a malta que está a fazer a C não tem necessidade de ter armazenamento persistente, porque está tudo guardado. A opção C, está tudo guardado no servidor. Mas a malta que esteja a fazer a opção B e a A, salvo erro, precisa de armazenar de forma persistente. Bem, eu deixei para isto, é porque é mesmo muito simples de usar, não é? Não tem nada do outro mundo. Portanto, para acrescentar a dependência é preciso fazer o quê? Para poder usar é preciso acrescentar as seguintes dependências. A dependência para a lib, onde é que ela está? A dependência para a lib está aqui, ok? Este, mas também acrescentar um elemento ao procedimento de build. Da mesma forma que Jetpack Compose exige a alteração da cadeia de build, também Room exige a cadeia de build. Porquê? Alteração à cadeia de build. Porquê? Porque há código que é gerado por mim. Okay? Portanto, eu defino um conjunto de abstrações e agora no procedimento de build é gerado código automaticamente para isso. Está bem? Portanto, é preciso ter isso em consideração. Qual é o modelo de programação? Muito rapidamente. O modelo de programação... Ah, eu ia ao overview. Aqui. Acho que é aqui que está o bonequinho. Acho que é. O modelo de programação tem os seguintes... Isto é a fonte de dados, né? Já agora, isto para tipo de dados. Dados relacionais, está bem? Armazenados em SQLite. Que a entidade que representa a base de dados é este, Room Database. Depois, quais é que são os outros elementos do modelo de programação? São as entities, que são o quê? Tipos de dados, que representam os dados armazenados. São os entities. E depois, os Data Access Objects são o quê? São abstrações que caracterizam as operações a realizar sobre os dados. Só isto. Querem ver? Exemplos. É, de facto, mesmo muito simples. Pelo menos para fazer um uso elementar, é muito simples. A definição das entities é feita assim. Uma data classe, anoto entity, está feito. E a seguir, quanto muito, controlo
qual é que é a primary key, controlo o table name, o nome da coluna, se quiser. Estão a ver? Tudo com anotações. É por isso que eu tive que alterar a cadeia de build, não é? Pondo uma ferramenta que interpreta estas anotações e faz coisas com isso. Está bem? Um CAPT, o Kotlin Annotation Processing Tool. Portanto, são CAPTs que são acrescentados a estas coisas. Isto é como definir as entities. E como é que eu defino as operações de acesso a dados? Usando uma abstração que eu dou, assim. Muito simples, mas do caraças. Era uma vez uma interface que caracteriza as operações e que eu agora o que digo é, esta é a interface DAO, do DAO, e agora a ferramenta o que faz é produz uma implementação disto que faz de facto as operações à base de dados. Okay? Já agora, faz através do quê? Através de uma API de mais baixo nível, que se chama, que eu usei no passado, mas que hoje em dia parece-me que não faz sentido, que é SQLite DB Helper, está bem? Que é uma classe que constitui, ela e duas ou três à sua volta, constitui a API de baixo nível para acesso à base de dados. Está bem? SQLite armazenada no device. O que nós temos aqui, pois são as anotações, é dizer, eu quero que isto seja um insert, eu quero que isto seja um delete, eu quero que isto seja uma query feita desta forma. Com a paginação que eu quero, epá, 30 por uma linha. É relativamente simples de especificar o DAO. Qual é que é aqui o catch? Estas operações têm, por omissão, uma implementação síncrona. Quer isto dizer que a I/O, quer isto dizer que a implementação síncrona não é main-friendly. Não posso chamar as operações que resultam da implementação do DAO numa thread especial como é a thread main, certo? Portanto, quer dizer que estou tramado. Não posso fazer isto. Qual é o suporte do room que eu tenho para poder ter implementações main-friendly? Está-se mesmo a ver suspending functions, não é? Portanto, isto já existe em room, não existe ainda noutras bibliotecas, portanto, mas já vos mostrei como é que se faz, por exemplo, em OKHTTP, com o suspend coroutine. Viram como é que a gente consegue adaptar uma realidade à outra? Foi assim. Mas aqui já vem out of the box. Epá, não é isto? E para as pessoas que não fossem usar? Aí tens as APIs de baixo nível, estão lá sempre, elas não desapareceram. O que está a acontecer é que o modelo de programação está a ser elevado, no sentido em que estamos a usar construções de mais alto nível para raciocinar, que é o que são as corrutinas e as suspending functions. Estás a ver? Se fosse usar... Epá, já havia um canhão para isto. Esta base de dados relacional é elementar. Sim, sim. Ok? Mas por acaso nem sei se... Por acaso nunca experimentei. Estamos a falar de interrogações básicas e não precisamos de nada muito sofisticado. Precisamos ter sim um modelo relacional com um conforto de uso que seja o mais fácil de usar possível. Agora, obviamente que há exceções, mas volto a dizer, eu posso usar a API de baixo nível e eventualmente eu montar-me em cima disso com outras bibliotecas, está bem? Eu nunca fiz isso, nunca senti essa necessidade, ok? Mas é teoricamente possível, claro que é. Portanto, eu queria mostrar era isto. Isto. Ora, então em Kotlin, reparem que há outras abordagens, Java, REC, é pá, tudo coisas que no contexto da disciplina não são interessantes, porque isto para mim é, isto é legacy. Para mim não, para eles. Eles dizem Kotlin first. Ok? Na verdade é Kotlin mostly, é só Kotlin. Ainda tem umas coisas aqui, podem admitir, só para não quebrarem a retrocompatibilidade em aplicações que tenham algum tempo já. Mas dizia, estão a ver, olhem aqui, ao anotar, ao usar uma suspending function, a ferramenta sabe que é preciso implementar aqui uma suspending function, portanto uma função que seja, que não bloqueie a thread chamadora. E portanto, normalmente como é que isto se pode fazer? Eventualmente se eles têm APIs de baixo nível com callback, usa lá internamente a implementação, usa uma suspend coroutine, como nós fizemos, o bloco construtor suspend coroutine, ou então usa o with context que brincámos em TDS, está bem? Pondo noutra thread à mão. Isto é o suspend coroutine, portanto é modelo pool, que é chama, vem resultado, está bem? Main friendly. Então e se eu quiser produzir, que é a tua pergunta que é, eu faço uma interrogação e agora eu quero saber se houver alterações aos dados que constituem aquela interrogação. São aquilo que se chamam as observable queries. O que é que eu faço? Eu especifico a query e digo que quero que o tipo de retorno seja um flow. O que é que isto produz? Produz que quando forem alterados os dados, quando houver alterações nos dados que resultaram desta query, o flow é sinalizado, é colocado lá mais uma nova observação no flow. Estão a ver? Portanto, isto é aquilo que se chama uma observable query, que é, eu fiz uma interrogação, dali resulta um conjunto de dados, e agora, sempre que esse conjunto de dados que resulta da observação mudar, eu quero ser notificado via flow. Pronto. Estão a ver? Portanto,
Uma das razões também que me levou a falar-vos destas coisas é que, pá, isto vai ser o bico mais tarde ou mais cedo. Suspending functions e flows. Suspending functions para o modelo pool, ok? Em que, e main friendly, sempre main friendly, ok? Portanto, a ideia é eu chamo, faço IO, despreocupado, portanto, usando a main thread, porquê? Porque, na verdade, está envolvida uma corretina que ficará suspensa e, consequentemente, não há bloqueio, está bem? No percurso. E a haver bloqueio é a biblioteca, o código de infraestrutura que se encarrega de libertar a thread principal, thread main, e bloquear lá outra, está bem? E só terminar a corretina, portanto, colocar a corretina a executar noutra thread, porque isso é o que serve aquele with context que eu tanto falo aqui, que a malta de TDS já conhece, mas que é possível que alguns não conheçam, está bem? Como é que é, Dex? Certo? Deu para perceber, portanto, isto no fundo, aquilo que me perguntavas era isto, que é, então, mas espera aí, como é que eu posso usar flows? Eu estou a usar um flow que é infinito, porque eu entro no lobby, enquanto eu estou no lobby, aquilo está a vir coisas. Mas, e eu estou interessado em tudo o que está no lobby. Mas eu posso usar flows de outras formas, está bem? Para já, vou fazer é, o flow vai continuar a ser a mesma coisa, isto na sexta-feira, e vou terminar. Na sexta-feira, o que é que vamos ter? Vamos ter, no fundo, o flow vai continuar a ser o mesmo. O fluxo de quem é que está no lobby em cada instante. Todavia, vai ser produzido de uma forma diferente. Agora, estou a produzir o flow, assim, e termino, está bem, pessoal? Pronto, espero que não tenha sido demasiado, mas não me ia sentir bem comigo próprio se não vos mostrasse estas coisas, porque isto é demasiado importante. Eu sei que aumenta um bocadinho a complexidade, mas Android é complicado. Não é fácil, de facto, ok? A malta, pronto, sente aquele travo. Ora, eu queria mostrar o fake log, está aqui o flow. Quando eu produzo este flow assim, não é? Neste caso, com o fake, vou produzir um flow diferente, de uma forma diferente. O flow vai ser o mesmo, que é a sequência de quem está no lobby, vai ser produzido de uma forma diferente, com um bloco construtor que se chama callback flow. O suspend coroutine serve para adaptar à realidade da interface assíncrona, baseada em callbacks ou continuações, numa realidade de suspending functions. O callback flow serve para adaptar uma realidade da mesma natureza, isto é, callback assíncrono, mas especificado através de callback ou continuações, num flow. Ok? É para isso que serve. Vou mostrar na sexta-feira, vou falar um bocadinho sobre Firebase. Firebase não é tema aqui, vamos estudá-lo na medida em que temos que usar para resolver o trabalho, mas não vamos estudar Firestore com todo o detalhe, porque não é esse o objetivo. Diria que estudam essas coisas em computação na nuvem e afins. Mas computação na nuvem não estudam. Sim. Pronto. Firestore, por exemplo. Não estudam lá Firestore. Pronto. Aí estudam com mais detalhe. Aqui vamos nos limitar a usar, conhecendo o modelo de programação, modelo de dados em particular, e pronto. E percebendo que, tanto quanto sei, na API de acesso ao Firestore, já temos suspending functions, ainda não temos flows. Portanto, a forma de manter observação de snapshots, ou seja, observable queries, snapshot na terminologia Firestore, ainda é com callback base. Não encontrei nenhuma forma de usar flows aí. A minha expectativa é que mais tarde ou mais cedo apareçam. Em vez de ter snapshots, a observação de snapshots tenha flows associados ao snapshot. Percebem que agora o que eu faço é, o snapshot, lá está, eu faço uma interrogação, e a seguir registro um listener a dizer sempre que houver alteração aos dados que resultam desta interrogação, avisa-me. Está bem? Em room, como viram, é com flow que isso se faz. Eu gostava que isso fosse também feito com flow em Firestore. Não encontrei. E, portanto, presumo que ainda não exista. Mas há de existir. Portanto, vamos ter que adaptar uma realidade baseada em callbacks numa realidade que são os flows. E isso vai exigir o uso de callback flows. Está bem? Volto a dizer, para o trabalho e para todos os efeitos, eu vou aceitar o modelo pool, está bem? Por isso é que eu estou a fazer os dois. Eu vou-vos aceitar no trabalho que façam um modelo pool que, para já, para quem tem um background diferente daquilo que é a expectativa que a malta tenha seguido o curso de Direito, consiga, mesmo assim, fazer algo que faça sentido e que esteja certo. Está bem? Portanto, eu vou aceitar o modelo clássico de Active, clássico... Quando digo clássico, parece que tem 10 anos. Não. Qual que é?
Ou seja, aquela combinação. Activity, ViewModel, com o seu screen, que é o composable. O ViewModel tem uma suspending function, um conjunto de suspending functions. Ou melhor, o ViewModel tem funções assíncronas que internamente lançam corrutinas, que depois essas sim usam suspending functions, tudo no modelo pull, que é eu vou buscar. E usar apenas o modelo de push reativo entre o mutable state que está no ViewModel e a activity e o seu screen. Está bem? Isso eu vou aceitar. Este que eu estou aqui a fazer com... No tic-tac-toe, já agora eu vou mostrar-vos com flows, vou até ao fim com isto, com flows, porque acho que fica giro, acho que é enriquecedor para vocês, mas eu não vou ser muito exigente nisso, está bem? Vou fazer, vou mostrar como é que se faz, vou fazer as duas versões. Na verdade, não faço as duas versões, porquê? Porque na fonte de dados, eu tenho o modelo pool suportado, mas depois a montante ninguém usa. Ou seja, se nós formos olhar aqui para isto, vamos constatar que ninguém usa isto. Ok? Find usages, vamos constatar que ninguém usa. Portanto, este modelo pool eu não estou a usar, eu estou a usar este. Está bem? Mas tranquilo, não tem problema nenhum. Portanto, vamos fazer o quê? Uma implementação realista, real, do lobby, baseada em Firebase. Depois, vou avançar para o jogo, rapidamente, para pôr o jogo a mexer. Deixo para o fim o Wi-Fi Direct. Quer isto dizer, se a malta começar a sentir apertado os calos, usem Firebase em vez do Wi-Fi Direct. Eu vou mostrar como é que se usa com o Wi-Fi Direct, não é mesmo, porque acho que é demasiado giro para não fazer. Mas sendo um bocadinho pragmático e compreendendo que a malta tem prazos para entregas, Firebase é muito fácil de fazer, podem fazer assim, se sobrar tempo. Imaginem que estão à espera que eu fale disso, para fazer trabalho. Se é o caso, façam com o Firebase. Ok? E fazem o Wi-Fi Direct mais tarde, se tiverem tempo. Eu mostro como é que é muito giro. Depois podemos estar aqui, eu estou convosco, e experimentamos a jogar um com o outro sem setup nenhum. Eu acho que isso é demasiado giro para não falar, está bem? Mas estou, pronto, tendo em conta a evolução da coisa, estou a pôr isso um bocadinho mais assim ao lado. Mas vou fazer, está bem, com Wi-Fi Direct, porque prometido é devido. Fiquem bem, tenho que me pirar. Diz, homem. Não faças perguntas complicadas sobre Wi-Fi Direct, é a primeira vez que eu vou fazer alguma coisa com isso. Oh, valha-me Deus. Olha lá, que palavrão é esse, pá? Vai tu! Não, mas... Vai tu, mesh network, vai tu, pá! Não sei o que é que isso é, meu. Então, hoje estão ligados uns com os outros e... Ah, ok. Certo, já percebi. Sim. Ou seja, não existe um access point, é uma rede... E existirá alguns um access point para ter acesso à internet, obviamente. Mas tudo o resto da rede não é feita com base nesse access point, mas com base no facto de todos estarem a partilhar entre si coisas, não é? Sim. É a forma, uma das formas, um dos modos de operação do Wi-Fi. É porque o Wi-Fi Direct tem muito que se diga, percebem? Quando eu digo não façam perguntas complicadas, é que aquilo tem muito conhecimento de domínio, em particular redes, de comunicações. Pá, eu não sei aquilo com detalhe. Está bem? Andei a ler umas coisas, já não estudo redes de comunicações há muitos anos. Está bem? Agora, hei de estudar aquilo para perceber um bocadinho melhor. Mas, tanto quanto eu vi, o modo pode envolver... pode nem existir nenhum AP, podemos estar os dois, algures, ligamos o Wi-Fi, encontramos um ao outro e jogamos. Ok? Tanto quanto percebi, nunca fiz isso. Sim, mas pode nem sequer haver necessidade de haver uma rede Wi-Fi. Sim, é aí que eu quero chegar, que é o que ele está chamado de mesh networks. Não sei como é que isso funciona com detalhe, mas sei que basta que... Sim, eu vou espreitar, ainda não fui ver isso com todo o detalhe. Porque eu estou para já interessado em pôr isto a funcionar e ter a funcionalidade. Mas depois, aquilo tem muitas características do domínio, da forma como se constituem aquelas redes. Mas pode nem sequer haver nenhum AP. Tanto quanto eu percebi, não há nenhum AP, nós estamos os dois no deserto, não há lá nada, e a gente joga. Ligamos o Wi-Fi e os nossos telemóveis falam um com o outro. Exatamente, obtemos serviço de um com o outro, de comunicação de um com o outro. Mais, o telemóvel pode publicar serviços. O dispositivo, desculpem, vou reformular, porque isto não é para telemóveis, isto é para dispositivos Wi-Fi enabled. Pode oferecer serviços, por exemplo, serviço de pooling de impressora para imprimir coisas. Portanto, sem que tenha que haver necessariamente um access point tradicional, que é uma daquelas coisas com antenas que estão aí. O router. Não precisa necessariamente ter, está bem? Mas pronto, epá, eu tudo o que é relacionado com o domínio de redes de comunicações neste contexto em particular, ponham sempre uma pitada de sal naquilo que eu digo, porque eu não percebo muito sobre o assunto, está bem? Enfim, sei as coisas que eu estudei há muitos anos e vou estudando umas coisas, mas já foram muitos anos, está bem?
Por isso é que eu estou-te a dizer, olha, não coma, não, é melhor não comer aquilo que eu digo sobre, sobre redes de comunicações. Temos aí engenheiros especialistas nisso, pá. Só malta que sabe. Fiquem bem, pessoal, abraço. Vá. Obrigadinho pela companhia. Hoje foi um bocadinho mais composto, é mais. É... Pronto, mas lá em casa, ali online também estava muita gente. Pessoal, abraço para vocês. Muito obrigado. Ok? Tchau, Inês. Tudo a correr bem. Pá, pessoal, obrigado pela companhia. Fiquem bem, abraço. Tenho que ir.